Mais uma vez, boa noite, pessoal. Você que está acompanhando a gente, a terceira rodada da Série A do Campeonato Candango 2020, aqui direto do estádio Bezerrão. Nós tivemos um atraso aí por conta de uma forte chuva que acabou encharcando o gramado aqui no Gama, no Bezerrão. Mas agora o Rodrigo Raposo entrou em acordo com os capitas das equipes, tanto do Ceilandense quanto do Gama, o mando de campo é do Gama, e ficou acordado que a partida começará às 21 horas e 10 minutos, portanto daqui a 10 minutos a bola vai rolar. Obrigado pela sua paciência no YouTube, da Sociedade Esportiva do Gama, o YouTube oficial, e também da galera acompanhando pela VTRLiveSports.com, VTRLiveSports.com, muita gente participando com a gente. O jogo vai rolar mesmo, até porque o Gama acabaria sendo prejudicado, já que tem compromisso neste sábado também pela quarta rodada do Candangão e também na semana que vem, um jogo mais importante do Gama neste mês de fevereiro, pelo menos, que é a Copa do Brasil contra o Brasil de Pelotas. E mais uma vez, boa noite, grande Dani Pança. Boa noite, Marlon Pet, um boa noite mais do que especial ao nosso telespectador ligado na VTR Live Sports e também no YouTube do Gama, o canal YouTube oficial do Gama. A gente vê, Marlon, o tamanho da importância do jogo e também o tamanho dessa instituição. Nós temos aqui muita gente que ficou abrigada aqui embaixo das arquibancadas do estádio Bezerrão. Eu gostaria de confirmar o número de mais de 1000 pessoas aguardando já a nossa transmissão abrir. Eu fico imaginando daqui a pouco a hora que a bola rolar. Então, assim, essa instituição é muito grande e eu fico muito satisfeito que ela comece realmente a ter esse pensamento de mostrar essa marca desse clube que já foi de Série A, já jogou 6 Série A's em 79, 80, 99, 2000, 2001 e 2002. Então, assim, tem que ser tratada realmente com o tamanho da grandeza da Sociedade Esportiva do Gama. Marlon Pet, eu tenho escalações de Gama e Ceilandense a hora que você quiser, meu amigo. Então vamos partir agora mesmo para a informação do telespectador, né? Do YouTube, também do VTR. Vamos lá, Dani Pança, o mandante de campo, Periquito Dani. O Gama escalado com o goleiro Rodrigo Calaça, 1, 2, Gabriel, 3, Gustavo Henrique, 4, Emerson, meia dúzia, o Paulo Henrique, 5, Balotelli, o 8 é o Tarta, 10, Esquerdinha, Luquinha, 7, Nunes, 9, o 11 é o Jefferson Maranhão. No banco de reservas, de 12 a 20, o Copete, 12, 13 é o Rambo, 14 o Wallace, 15 Felipe Werley, 16 é o Peu, 17 é o David Silva, o 18 o David Souza, o Andrei Alba é o 19 e o Júlio César é o 20. Valeu, Dani Pança. E agora o Ceilândia, o gatito, né, rapaz? Ceilândia é sábado. Olha, Ceilandense. No momento que o Gama vai entrando em campo, a Sociedade Esportiva Ceilandense, Pedro Afonso, 1, Henrique, 2, Estevão, 3, Índio, 4, Wagner, meia dúzia. No meio campo, 7 para Matheus, 8, Anderson, Raimundo, 10, Benito, Thiago Levi é o 9, o Daniel é o 11, 12, Massaro, 13, Andréas, Marcos Neri é o 14, Sheldon é o 15, Balotelli 16, Welton 17, Arthur 18, Neto 19, Michael é o 20, Davi 21, João Vitor 22 e o Vitor é o 23. Tá aí então o time do Ceilandense. Marlon, me confirme o 5 do Ceilandense, o 5. Anderson Nascimento. Beleza, valeu. Anderson Nascimento, da Sociedade Esportiva Ceilandense. Lembrando aqui também para a galera que está participando com a gente que a partida contra o Ceilândia é no sábado, né? Os dois times são de Ceilândia, só que no sábado o jogo será no Abadião. Lá faz bastante frio no Abadião, viu, Dani? A sorte sua que a previsão é de chuva. Lá é um sol para cada um, meu amigo. Exatamente. Olha, o Raposo é o árbitro da partida, acompanhado de Lucas Modesto, também o David Souza. Só para falar aqui que o Rodrigo Raposo deve ser muito difícil ser árbitro no Brasil, né, Dani? O cara entrou em campo, o jogo nem sequer começou. E se ele absorver tudo o que fala para ele, né, em todos os jogos, ele deve chegar em casa e ficar decepcionado com a mãe dele, né, Dani? É isso, Marlon Pet. Existe no futebol a mãe da arquibancada e a mãe do ventre, Marlon Pet. Então é normal. É só uma brincadeira aqui, porque a torcida já xingou o cara nem começou o jogo, já xingou ali o nosso querido Rodrigo Raposo. Eu quero hoje fazer um desafio de mais de 1000 abraços nessa jornada, hein? Desafio tá lançado, a gente tá aqui na VTR Live Sport, também no canal do YouTube do Gama, você tem espaço aberto pro nosso abraço, falando em nome de sóciogamão.com,
VTRLive.com.br. Marlon, entre no site, você participe dessa campanha fantástica da Sociedade Esportiva do Gama. Beleza, valeu Dani Pança. E lembrando você também que está acompanhando com a gente, você pode acompanhar a VTR Live Esporte também pelo Instagram e também o Dani Pança, arroba Dani Panca Dani, né? Panca Dani com dois N's, arroba Panca Dani, e eu, arroba MarlonBet82, podendo acompanhar a gente aí pelo Instagram. Você pode também ficar ligado que tem Donos da Bola Brasília a partir de 1h da tarde na TV Bandeirantes, beleza? Daqui a pouco a bola vai rolar, os jogadores vão dando aquela aquecida, porque ficou muito tempo. O Gama tempo, sempre ficaram... perde o cara e coroa, porque o Gama gosta de atacar o segundo tempo para a torcida, mas vai atacar o primeiro tempo para o gol que dá para o shopping do Gama. O ceilandense atacará para o gol do Fórum da Cidade. Os primeiros 45 minutos de emoção, o Gama de branco e verde, belíssimo segundo uniforme. A Sociedade Esportiva Ceilandense de vermelho e preto, o trio de arbitragem de azul, Marlon Pet. Todo mundo vai se posicionando e a emoção vai batendo no peito, porque os primeiros 45 minutos, já Campeonato Candango, terceira rodada, com você, explosivo da VTR Live Sport. Tá mandando ver, hein, Marlon Pet. Valeu, Dani Pança, você vem acompanhando com a gente, a bola vai rolar aqui no estádio Bezerrão. O Rodrigo Raposo, árbitro da partida, chamou a atenção ali da galera, perguntou se tá tudo ok ali, pediu um pouco de tempo, a posse de bola é para o ceilandense, que está ali com o uniforme que lembra um pouco do Flamengo das antigas, aquele Flamengo do Fred Krueger, você lembra? Do 2008, né? Fred Krueger? Mas Fred Krueger não é de filme de terror, Marlon Pet? Exatamente, mas o uniforme do Flamengo 2008 parecia. A bola está rolando aqui no estádio Bezerrão, começa a partida. É a terceira rodada da Série A do Campeonato Candango 2020. E o Gama já tenta disparar em velocidade pela ponta esquerda. Já cataram o primeiro no meio ali. O Luquinhas está no chão. É falta a favor do Gama. Deu bobeira o ataque ali do ceilandense. E o Gama já partiu para cima com tudo. E o Luquinhas foi derrubado. Tem falta perigosa. E daí o Tarta fez contra o Taguatinga, meu amigo. Daí o Tarta fez contra o Taguatinga. Se a bola bater e ganhar velocidade, pode preparar o gogó aí, viu, explosão? É, meu amigo, tá ali por ali também o Paulo Henrique, o PH tá ali com ele, vai lá aí o Tarta também. Um, dois homens na barreira, pediu o goleirão ali, Pedro Afonso. Pedro Afonso pediu dois homens na barreira, tá o Tarta também, tá o PH ali, o Paulo Henrique pra cobrança. Tarta bate bem na bola, ele já marcou, ele marcou gol em todas as rodadas até agora, na primeira e na segunda. Tarta segunda vai... ele deu passe. Segunda ele deu passe, é verdade, e dois, né? É que é segundo gol, ele também começou a jogada. Partiu o Paulo Henrique, passou no vazio, deixou pra Tarta, dispara o gatilho. Ô, oh, soltou o goleiro pra apontar no rebote. Luquinhas apontou, tirou, sapecou. Gol! Gama! Logo no começo, ao um minuto do primeiro tempo. O Tarta soltou o foguete, o morteiro com a perna direita. A granada tirou o pino ali do Pedro Afonso. Ele bateu roupa e no rebote, Luquinhas, meio atrapalhado, mas teve ajuda do zagueirão que acabou botando essa bola para dentro. 1 a 0, Gama logo no começo, para a alegria do torcedor do Periquito aí, Dani Pança. A gente vai confirmar, Marlon Pet, mas para mim gol do Luquinhas. O Tarta enfiou o sapato nela, o goleirão, o Pedro Afonso, alô Afonso, não bate roupa assim não, meu filho. Luquinhas, como um raio, empurrou pro meio, o zagueirão tentou salvar e colocou pra rede. Pra mim, gol do Luquinhas, o Gama tá na frente 1 a 0. 1 a 0 e tem escanteio pro ceilandense ali. Vai se aproximando dali pra tentar a cobrança, o Benito, vai pra cobrança ali o Benito, camisa 10, ali pela ponta direita. Ele vai tentar levantar essa granada dentro da área com a perna direita. Chama a atenção da galera, o goleiro Calaça, vai para a cobrança, preparou, vem no primeiro poste, era para Nunes, mas Paulo Henrique já fez o corte a favor do Gama. A bola se perde ali pela lateral direita, vai insistir no ataque, o ceilandense para a direita, o toque para trás, ele recebeu ali o Daniel, teve que recomeçar a jogada, bateu mal na bola, ela ficou na poça, briga por ela, no meio da lambança, Henrique recupera, o lançamento é na ponta direita, no desembaçado, já procurou cruzamento, sai de soco na bola, o goleiro Calaça afasta o perigo, insiste pela esquerda ali o ceilandense, acorda para o jogo, deixa
deixou para Henrique tentar disparar o gatilho, mas melhor para Gabriel, que recupera a posse de bola. O Periquito prepara para levantar a bola na ponta direita. É na chegada ali do Jefferson Maranhão. Perdeu o contato nela, puxou, foi falta do Jefferson Maranhão aí. Puxou a cueca do cara ali, hein, Dani? É, rapaz, esse negócio não é muito legal, não é muito agradável, não. Mas o Gama tem que fazer a leitura do jogo, mano. Se ele é desse também. Não dá pra ficar trocando passe nesse momento, não. A bola vai parar na água. Por enquanto, o Gama tá na frente. O Luquinhas marcou 1-0. Tá ali na bola o Benito. 3:20 jogados desse primeiro tempo. Benito bate na bola. Afasta o perigo a zaga do Gama. Entrega ali para Jefferson Maranhão. No tocar ali dentro do grande ciclo. Passou o rodo no gramado. Deixado no chão ali por baixo ali no esquerdinha. Tem falta ali, rapaz. Esquerdinha, que foi o craque do Campeonato Goiano de 2018, jogando com a camisa da Napolina. Depois foi jogar no futebol do Oriente Médio, está no Gama. O Emerson está com ela, o Gama está na frente 1-0. Emerson manda essa bola para frente, mas faz o corte ali a zaga com o Henrique no Ceilandense. A bola pinga na ponta canhota, insiste pela esquerda o time do Gama. Vem para descer o esquerdinha, vem para botar. Você é com o filho, ainda vem cruzamento, passou pelo Nunes. E o Henrique chegou para afastar o perigo. Sobe para a Tarta, a abertura de novo ali com o Jefferson Maranhão. Chuta, a bola vai pela linha de fundo. O Pedro Afonso tirou com os olhos ali. E rapaz, tivemos momento agora da beleza, da natureza aqui, né, Dani? Raio caiu, relâmpago. Chega, iluminou todo aqui, né? É, meu garoto, você tem que tomar cuidado, hein, Marlon Pet. É. Você tem duas antenas aí na cabeça, irmão, pode puxar um eletromagnético, meu querido. Você tá doido, rapaz, já imaginou? Aí que eu despiroco o cabeção mesmo. Vai vendo, né? Vem ali pela ponta esquerda. Vem pela ponta esquerda ali, deixava ali por baixo a tentativa do Gama com o Gabriel. Afasta o perigo, botando essa bola pela linha lateral. É pela direita que vai afastando ali o Gama. E é pela esquerda que insiste o ataque ali do Ceilandense. Vai pra bola ali pra cobrança, vai chegando por ali o Matheus. Ele tenta levantar essa bola, tentava o domínio por ali, consegue ali o Anderson Raimundo. A bola pingou, escapuliu, é outro lateral a favor do Ceilandense, ainda pela esquerda, dessa vez mais próximo ao bico da grande área. Você vai vendo, vai pra cobrança, o Matheus a favor do Ceilandense. Se apresentou por ali, tentou a cabeçada, a bola bateu, subiu a zaga ali o Gama. Tentou para afastar o perigo, insiste Henrique brigando por ela, mas recupera por baixo o cão de guarda ali da chegada do Gama. O Balotelli tentava o lançamento aí pela ponta esquerda, corre atrás dela para tentar ali brigar por ela, a tentativa do Luquinhas. O juizão tá marcando falta, o jogo está parado. Mais um puxão em cima do Luquinhas. O Luquinhas tá deitando o cabelo, hein, Marlon Pet. Mandar um abraço especial pro nosso amigo Zé Duílio, Marlon Pet, sempre acompanhando o futebol aqui na VTR Live Esporte, amigo da gente, grande comentarista do futebol em Brasília. Muita gente assistindo, já tá pipocando aqui, viu, Marlon? Já está pipocando. Vai pra cobrança por ali o time do Gama. Vai pra cobrança pela esquerda. Dois homens na barreira. O goleirão ali, Pedro Afonso, vai chamando a atenção da galera. Vamos chegando aos 6 desse primeiro tempo. 1-0 Gama, logo no primeiro minuto de jogo. O Luquinhas fez 1-0 para o Periquito Voador. E é cobrança a favor do Gama. Lá vem, passou por todo mundo. Perde a chance incrível. O Gustavão chegou por ali para subir, meu amigo. Ele cabeceou um pouco torto. A impressão que eu tive é que ele passou do tempo da bola e acabou ali cabeceando como se tivesse com torcicola, né, Dani? Ele errou o movimento. E o Gustavo Henrique é um baita de um zagueiro. Já teve passagem pelo Náutico, já teve passagem pela Seleção Brasileira Sub-20. Bicampeão com Gama em 2015 e 2019, o Gustavo Henrique. O Gama está na frente 1-0. Nós falamos em nome de sóciogamão.com.br. Acesse o nosso site e se associe com o maior clube do Centro-Oeste, Marlon. É, rapaz, a bola vai se perdendo mais uma vez pela esquerda. É outro lateral a favor do Ceilandense. Daqui a pouco a gente vai mandar aquele abraço. Você que está participando, acompanhando pelo site oficial, pelo YouTube oficial da Sociedade Esportiva do Gama, VTR Live Esporte. Daqui a pouco tem um abração para todos vocês que estão acompanhando aqui a gente pelo YouTube. Um verdadeiro sucesso, o Campeonato Candango de Futebol 2020. O Gama tenta se mandar para a esquerda, o juizão mandou voltar ali, pira, acabou. Não, bola estava rolando, bola estava rolando. E melhorou bastante o gramado nesse momento, você vê que a bola já está rolando muito melhor. Está quase um gramadinho do Arsenal, né, Marlon? É, exatamente. Aliás, um abraço para o Pablo Mari também que está lá. Lá vem pela direita. Lançamento do Gama, vem tentando descer por ali, a tentativa da correria com o Jefferson Maranhão, mas chega antes do que ele fazer o corte ali. É escanteio?
Foi um escanteio. É, eu quero ver a engenharia desse escanteio aí, viu, Marcos? Mas foi um escanteio, não. Foi lateral, viu, Dani? Lateral, o juizão marcou lateral. Porque eu tive a impressão também, nós tivemos aqui uma ilusão de ótica, mas é lateral a favor do Gama. O Gabriel vai pra cobrança pela direita. Vai pra cobrança a favor do Gama. Ele toma a distância pra tentar levantar essa granada dentro da área. Preparou ali o lançamento. Passou do primeiro poste. Chega por baixo pra passar o perigo. A zaga do ceilandês de qualquer maneira. Briga por ela por ali o Gustavão. E o Balotelli faz o recuo. Rapaz, arriscou ali, porque se a bola trava, hein? Essa grama molhada, mas não deu nada. Vai pra cobrança ali o goleirão Calaça. O esquerdinha consegue encontrar na direita. A descida do Gama. Consegue encontrar o Maranhão. Ele bota pra perna esquerda. Já pedalou, se aproxima no bico da grande área. O Gabriel passando vazio pra receber. Recebe, ameaçou o cruzamento. Se atrapalhou um pouco na jogada, ficou na poça. E o juizão deu lateral, posse de bola a favor do ceilandês. Eu não sei por que não, rapaz. Ele sofreu a carga ali pra mim, Dani. É, sofreu a carga também, achei realmente, Malopete, que seria lance em favor do Gama. O lateral já foi cobrado em favor do ceilandês. É, o ceilandês pra sair jogando. Tá chorando pra entregar, viu, Marlon? Tá chorando pra entregar. Você vai vendo por aí. O Gama tentava descer balão pra frente. Nessa parte do gramado eu tenho a impressão que tá mais encharcado. E a galera tenta mais aquele futevolezinho pra tentar evitar que a bola fique presa na poça. O ceilandense só consegue atacar o Gama pela esquerda até agora, hein? Chegando ao 7 desse primeiro tempo. Somente pela canhota vai tentando por ali o Gama. O ceilandense, na verdade. O jogo tá paralisado. Vai pra cobrança ali o time do ceilandense. É falta a favor do ceilandense. Tá na bola por ali o Benito. O Dani, o ceilandense sentiu o gol no começo, mas já partiu pra cima. Mas só insiste na jogada pela esquerda, hein, Dani? Exatamente. E a falta cobrada, vai ser cobrada ali no campo ofensivo. Tá na bola ali o 10, o Benito. Ô, rapaz, o juizão tá falando que a bola tá mandando voltar um pouquinho. É, aquela situação ali de posicionamento. Vem a cobrança aí, Marlon. Vai pra cobrança ali o time do ceilandense, lá vem lançamento. Chegou Balotelli para afastar o perigo. Afasta o perigo Balotelli. E vai chegar por ali para fazer a cobertura o ceilandense pela esquerda. Vai para a cobrança o camisa número 7, Matheus. Matheus faz o recuo, tentou encontrar por ali o Nascimento. A bola bate, explode, voltou ali de corte para a bola. O time do Gama chegou para o Tartar, ele mata no peito. Inverte a jogada inteligentemente pela ponta esquerda para a descida do Paulo Henrique. Teve que atrasar a jogada, o Emerson chegou para consertar, a bola explodiu ali no peito do Estevão, mas a bola acabou se perdendo pela linha lateral ali. Rapaz, bateu na teta do Estevão ali, a bola foi lá pela lateral ainda. É, tentou ali a matada igual o futebol, mas foi muito forte ainda. É, rapaz. Vai para a cobrança, o time do Gama vem buscar jogo ali, o Nunes. Vai tentar ali, ficou preso na jogada, truncado o jogo, o sistema defensivo do ceilandense recupera. Lá vem a tentativa do Tarta para recuperar a favor do Gama e consegue. Entrega na esquerda. O Gama tenta evoluir o ataque em cima da de novo. Para a esquerdinha. Ele vai botar velocidade no lançamento ali para a chegada do Jefferson Maranhão. E a bola acabou se perdendo pela ali. Lateral aí. O quarto círculo ali que delimita o escanteio. Apenas lateral a favor do ceilandense. Vamos chegando aos 11 desse primeiro tempo. 1 a 0 para o Gama. Tem aquele recadão do sócio torcedor, hein, Dani? E também tem um recadão daqui a pouco, porque entrou o 14 no Gama, o Wallace. Já a gente confirma, vejo o 14 no Gama, isso eu não tô maluco, hein? É o 14 mesmo, o Wallace. No lugar do Gabriel. Eu não estou vendo o Gabriel em campo também, não. Será que sentiu o Gabriel? Pode ser. Olha o Jefferson Maranhão descendo. Já botou para a perna esquerda. Travou, brecou a jogada. Botou para Nunes. Isolou a bola. Botou essa granada quase para fora do estádio. Ela foi lá no meio da galera aí, rapaz. O Gabriel não está em campo. É, exatamente. O Gabriel saiu. Deve ter sentido ali uma contusão muscular. Para a entrada do Wallace, número 14. É zagueiro de origem, mas já atuou em algumas oportunidades em Ceilândia e Brasiliense com essa posição de lateral direito. Ceilandense vem tentando dar a resposta, mas chega para recuperar Balotelli para entregar para o Tarta. De calcanhar para Balotelli. Lindo lançamento. É pela ponta esquerda. É para tentar marcar o segundo. Luquinhas preparou o cruzamento. Chegou para a esquerdinha. Dominou com a perna canhota. Se atrapalhou. A bola vai pela linha de fundo. E é escanteio para o Gama. Que chance. Se atrapalhou aí, Dani. Gama está empilhando oportunidades. A bola teme não entrar. Gama já fez um. O Luquinhas marcou. Tem escanteio. Está indo para a bola o Paulo Henrique. Gama está na frente 1-0. Gama tá na frente, 1-0. Vamos chegar aos 12 jogados desse primeiro tempo. E vai pra cobrança do escanteio. Gama ali pela ponta esquerda. Vai pra cobrança do escanteio pela ponta esquerda, o Gama.
para tentar marcar o segundo. Fica preocupado ali o goleiro Pedro Afonso, chamando a atenção da galera. Fica se estranhando ali o Emerson junto com o zagueiro brasileirandês, lá preparou o lançamento, pipocou ali a zaga de soco na bola, saiu o Pedro Afonso. Tenta o contra-ataque o ceilandense, é para descer pela direita com o Benito. Ele trava, breca a jogada, chega na marcação em cima dele, esquerdinha, rolou para trás ali para Henrique, tentou o lançamento. De novo para o Benito, a bola vai escapulindo pela esquerda. Chegou na moral para fazer o corte de qualquer maneira, a zaga do Gama botando essa bola pela linha lateral. Meu amigo, rapaz, o jogo tá pegando fogo, tá acelerado o jogo, hein, Dani? Acelerado, mano. Você fez uma leitura boa aí. Gama tenta fazer o segundo gol. O ceilandense se safa da maneira que pode. 1 a 0 vai vencendo o Gama. Falamos em nome de sóciogamão.com.br. É, meu amigo. Tá aqui a galera participando aqui. Um abraço para Adalberto Costa Filho. Daqui a pouco eu falo mais que o ceilandense vem, tentava descer. Vinha, né? Também Gabriel Alves, Bora Gamão, Douglas Lisboa, Leandro Gomes, Rodrigo Ribeiro, Flávia Reis. Daqui a pouco tem mais abraço pra vocês. Lá vem cruzamento, chega Emerson pra afastar o perigo. A bola vai pingar ali para o Luquinhas, tentar matar essa granada e botar lá no terreno. Passou no vazio, vem buscar o pivô ali. O Nunes ficou no chão, ficou reclamando de falta, o juizão marcou. Ele foi empurrado, falta muito bem marcada, falta claríssima marcada pelo Rodrigo Raposo. 1 a 0 Gama. E ele vai dar uma conversada ali pra você, Índio. Pra você, basta de reclamação. Um abraço também para Adri, HTM, MK Trene, Ione Rodrigues. Daqui a pouco tem mais. Vem descendo por ali o ceilandense. A falta está marcada, falta de ataque do Gama. Também o Leonardo K, Márcia Vasconcelos, Kelsen Campos, Poder da Palavra, beleza? Beto Alencar, Engie, Ezequias Dias, Kelsen Campos, Taylor Lagares, Gabriel Alves, Everaldo Azevedo, gente, é muita gente, viu, Dani Pança? Olha aqui, ó, Jairo A, também para o Rodrigo Ribeiro, Remy Soares, muita gente participando, Dalvino Pereira, Adriano Roberto, Roberto, vai, daqui a pouco a gente vai com mais gente aí participando aqui no YouTube. Lá vem pela descida ali o Gama pela esquerda. Daqui a pouco, 15 desse primeiro tempo, o Gama fez 1 a 0. Isso é falta, isso é falta, e foi dado, hein? Foi dado a falta. Um jogo perigoso, claríssimo. É, um jogo perigoso, e outra coisa aqui, o jogo tá 1 a 0, foi no primeiro minuto. A arbitragem marcou impedimento antes. Primeiro minuto do primeiro tempo, o jogo começou atrasado, né? Lembrando que por conta da chuva, choveu demais no Gama, o campo ficou totalmente encharcado, tá melhorando agora. O jogo começou por volta das 9 horas e 5 minutos da noite, horário de Brasília. Clima agradável nesse momento aqui no Bezerrão, na cidade do Gama. E tem jogador do ceilandense caído no chão, sentindo. Quando tem choque de cabeça, a arbitragem faz muito bem em chamar o massagista, que tem o nome do massagista aí, Malopete Ceilandense, que entrou no campo agora. Lá embaixo tem aí, na sua ficha. É verdade mesmo, massagista, eu vou aqui conferir pra você. É, tem não. Tem não. Faltou o pessoal escrever o massagista aí. Tem do. O do Gama tem, sei lá. É, o do Gama é o nosso crioulo, tá lá há mais de 20 anos. É, exatamente. Muita gente participando aqui no YouTube, VTR Live Esportes também pro .com. E a galera vai mandando um alô pra vocês aí. Um abraço para o MC Vitinho também. Douglas Leonardo, Neide Cardoso, Carlos Alessandro, Lequissa de Souza, Gabriel Mila, Rosinaldo Barbosa dos Santos. Valeu, muita gente participando com a gente aqui, acompanhando pelo YouTube também. Você, sócio torcedor, daqui a pouco tem um recadão pra você que quer ser sócio torcedor do Gama. Lá vem o Gama descendo, tentava por ali, o Tarta brigou, sobrou pra ele, tentou fintar o primeiro, a bola bateu, explodiu ali, vem para Balotelli, tentou emendar, a bola acabou indo pela linha de fundo lá na arquibancada aí, Dani. É o Balotelli, que tem como seu forte aquela situação de ser o cão de guarda, de ter muita bola roubada durante o jogo. Na hora do chute tentou, ela subiu um pouquinho demais, saiu um tiro de meta já cobrado, o Gama está na frente, 1 a 0 Marlon. 1 a 0, você acompanhando aqui pela TV Gama, Sociedade Esportiva do Gama. Olha só o Gama descendo, em velocidade com a esquerdinha, sobrou na ponta esquerda, Luquinha tentou soltar a bomba, ela bateu na zaga, voltou para Balotelli, insiste o Gama ali com o Tarta, ele tenta o domínio, mata meio de cadela, mas conseguiu ali efetuar a jogada, vem agora por baixo, toque, a defesaça do goleiro Pedro Afonso, espalma e bota pela linha de fundo, Dani. O cruzamento do Tarta, para a cabeçada do Nunes, o Pedro Afonso fez uma defesa espetacular, rapaz. Tem mais jogador do Gama caído, se não me engano, ali o esquerdinha. Tem escanteio, o Tarta vai pra bola, o Gama tá na frente, 1 a 0.
Lá na frente 1-0, vamos chegando aos 17:30 desse primeiro tempo. Você acompanhando 17:30 desse primeiro tempo. O jogo começou atrasado por conta da forte chuva, encharcou o gramado. 1-0 para o Gama. Primeiro minuto de jogo, Luquinhas marcou a favor do Gama. Depois do bate-rebate dentro da área, bateu roupa ali o goleiro Afonso Celandense. Tem escanteio para o Gama pela direita. O Tarta está com a bola ali com a camisa número 8 nas costas. Vai para a cobrança o periquito voador. Prepara o morteiro com a perna direita para levantar essa granada dentro da área. Fica preocupado o goleiro Pedro Afonso. Lá vai Tarta para a cobrança. Autoriza o árbitro. Mandou ali parar com o empurro ali, chamou a atenção do Nunes. E também do zagueirão que vai por ali, o Henrique e o Estevam. Tarta vai para a cobrança, 18 desse primeiro tempo. Partiu, Betô, a jogada afasta o perigo ali na primeiro poste, sem nenhum perigo para a zaga do Ceilandense. Vem para buscar jogo por ali o Benito. Recupera a posse de bola a favor do Ceilandense. Entrega a jogada ali dentro do grande círculo. Mas é Balotelli quem chega antes que todo mundo. Escora mal a jogada, recupera o Ceilandense. Mais uma vez pela ponta esquerda. Rolou para um lado e para o outro, fez a finta. Ficou no poço d'água ali, se atrapalhou. Tentou, brecou a jogada ali. O Anderson Raimundo ficou no chão pedindo a falta. É posse de bola para o Ceilandense. É, o jogo tá pegando truncado no meio-campo, hein, Dani? É, o jogo pegado é assim mesmo, Marlon Pérez. Tá ali o lateral, já foi cobrado. Cobrado pelo Wagner. Ceilandense tá no prejuízo. O Balotelli toma a bola, mais uma pro Gama. Você pode também acompanhar a VTR Live Sports pelo Instagram. E também acompanhar o Dani Pança, @pancadani. E eu, @MarlonPet82. Pet é mais ou menos de cachorro mesmo. P de pata de Eduardo, P de tatu, 82, MarlonPet82. Exatamente. E, Marlon Pet, eu vou lançar um desafio aqui, tá? Tá, pode lançar. Para os meus seguidores do Instagram, vou fazer uma promoção do sócio torcedor do Gama. Eu já estou prometendo e vou anunciar amanhã essa promoção, viu? Beleza. Lá vai aqui pela esquerda o Gama, lá vem cruzamento. Chega por ali para acabar com a festa de qualquer maneira o Índio. Ele fica ali jogado com a braçadeira de capitão, tentando encontrar alguém. Mais uma vez, aquela ligação direta que não funciona. E a bola vai sobrar ali para o Nunes. Vai sobrar para ele. Ele não está impedido. Tentou evitar ali o escanteio. Se atrapalhou a zaga do Ceilandense. Eu lembrei do lance do Hummels na Copa do Mundo de 2014. Ou Dani, então no Márcio Teodoro em 95, né? Romário jogava. Exatamente, na final da Taça Guanabara. O cara foi cabeceiro para trás assim. Será que está no lugar certo, meu amigo? Foi mais ou menos isso aí mesmo. Aliás, eu estava vendo o campanha do Flamengo em 95. Todos os jogos do Flamengo assistindo, não tinha mais o que fazer. Que campanha bizonha que o Flamengo fez em 95. Vai para a cobrança ali o Gama. Chega para passar o perigo ali a zaga da tentativa do escanteio ali com o Anderson Raimundo. Vai para a cobrança do escanteio. O Gama pela ponta esquerda novamente. Vai para levantar essa bola dentro da área. Fica preocupado o goleiro ali, Pedro Afonso. Vai para tentar marcar o segundo. Vai vencendo por 1-0. Vem no primeiro poste. Era para Emerson. Subiu de cabeça. Índio afasta o perigo na primeira. Insiste ali o Henrique na segunda. A bola acaba escapulindo ali pela linha de fundo. Era o Anderson Nascimento quem estava na bola. É outro escanteio para o Gama, desta vez pela reta oposta. E o Tarta vai atravessando o campo para fazer a cobrança. O Gama tenta de um lado para o outro. Vai chegando, vai chegando. É, quem sabe pode ser o segundo. Aí o Tarta para cobrança. Prepara para levantar essa bola, camisa 8 nas costas. Passou do primeiro poste, ficou. O goleiro vai chegar de cabeça, zapecou! É, ele vai dar impedimento. Não está. Mas o menino ali, rapaz, ele. É, você. Se não me engano, ali o. Próprio Wallace, ele botou o pé na bola, Marlon Pet. E aí. Não, Gustavo Henrique colocou o pé na bola e o Gustavo Henrique estava impedido mesmo. E estava mesmo. No momento do toque ali, eu acho que a bola ia entrar, nem precisava, viu, Dan? Eu acho que eu estava conferindo o replay aqui, eu tô achando que a bola ia entrar, nem precisava ter tocado na bola. Deu mole o Gustavo Henrique aí. Quis fazer o gol, né? Deixar o nome dele registrado, mas já tem outro impedimento marcado. O Nunes estava voltando da A para B e acabou o impedimento sendo marcado a favor do Ceilandense. O Gustavo Henrique, ele não precisava tocar essa bola, está aqui vendo a replay aqui. Olha, ia entrar, né? Ia entrar. Ia entrar. Lá vem o Ceilandense descendo. Prepara ali o lançamento pela ponta direita, é curtinho. Lá vem a descida, preparou o cruzamento. Chega Emerson para fazer o corte na primeira. A bola pingou, vem para brigar por ela ali para tentar o toque. Ganhou ali, tiro de meta. Na moral ali a zaga do Gama. Chega o Balotelli ali para acabar com a festa, hein, Dani? O Balotelli chegou chegando ali. O Rodrigo Calaça vai bater o tiro de meta. Próximo jogo do Gama, sábado, 15h30, contra o Ceilândia. Meu amigo Marlon Petti, lá no Abadião. Lá na Abadião, contra o Ceilândia.
O jogo vai seguindo 1-0. O lançamento é para Luquinhas. Por ali, vai descendo ali o Luquinhas. Tenta o lançamento pela direita. Deu certo, não, rapaz. Não, vai parar, não. Por ali. Ficou ali por baixo. Baltarta deu uma assistência agora de peito barra mão, que foi legal, viu? Foi um peixinho, que nesse campo tá mais do que aconselhado. Tá certo mesmo, né, meu amigo? Só não pode ter ali uma vara pra tirar o cara do gramado, né, Dani? É, Malapete, eu vou lhe falar um negócio que de pescaria eu não entendo muito, não. Deixo pra você fazer essa análise, viu? Tá certo. Até aquela musiquinha que a gente conhece, né? Melhor não, né? Melhor não, né? Deixa isso pra lá. Bom, nós vamos vendo aqui agora. Neste exato momento, a chuva praticamente parou. Caiu uma garoinha, aquele sereno. 23 jogados no primeiro tempo. Lembrando que nós tivemos um atraso de 1 hora e 5 minutos da partida, porque estava encharcado o gramado no Bezerrão. Segue 1-0 o Gama. Teve um gol anulado, bem anulado, porque o Gustavo Henrique botou o pé na bola e não precisava. E saiu o segundo gol do Gama. 1-0 ao primeiro minuto jogado, gol do Luquinhas. 1-0 Gamão. E o Gama insiste ali com o Balotelli, já recupera a bola. Darta é o homem da criação, vem buscar jogo. Entrega para Balotelli, Scarpoli pelo primeiro. Entregando para a esquerdinha, de cabeça tentou voltar ali para o Darta. Conseguiu para Balotelli, bate nela na orelha do grande ciclo. Darta vem buscar jogo, sambou para o lado, enganou o primeiro. Lá vem Darta descendo, imprimindo velocidade. Lá vem Darta tentando a jogada para o Gama, a bola bateu, explodiu, voltou para ele, passou no vazio. Vem para brigar por ela, Jefferson Maranhão também se atrapalhou um pouco ali na poça. Vai ter que recomeçar a jogada por baixo ali, a tentativa do Wallace. Entrega para dentro do grande ciclo, para o Balotelli. O lançamento era para o Nunes, antes do Nunes. Chegou por ali o Índio para afastar o perigo. Na tentativa praticamente do gol a gol, ficou ali nos braços do goleiro Calaça para fazer a tranquila defesa. Everson sai com a bola. Vai para tentar a jogada ali, vai caminhando. Desta vez praticamente virou um lateral, entregou ali pela esquerda com o Luquinha. A bola vai correndo demais, vai tentar pegar por ali. Opa, foi falta aí. O Luquinha foi empurrado, hein? Foi muita falta, não foi pouca. Vai ser muita cara de pau também do Henrique falar vigoroso, que não fez nada. O vigoroso Henrique foi burro, hein? Burro, menino. Empurrou. Falta marcada. Favorece o Gama. É no lado esquerdo de campo. Tá lá o Tarta indo pra cobrança. Chance boa do segundo aí, viu, Marlon? Um abraço para o Rodrigo. Rodrigo Guedes. Aqui no Instagram, Rodrigo Guedes. No Instagram, Rodrigo Guedes, 5076 é o perfil dele. Mandando um abraço para ele, Rodrigo, e para seu filho Guilherme, que estão acompanhando o Gamão. Valeu, Rodrigo, um abraço para você, seu filho Guilherme, acompanhando o Gamão. Um abração para você e para toda a sua família. Tem falta a favor do Gama pela esquerda. Falta a favor do Gama pela ponta canhota. Vai para preparar a cobrança ali, o Gama. Tarta tá na bola de novo, hein? Esse parte bem na bola. Apenas um homem na barreira. Preparou, Tarta cruzou no segundo poste. Passou no vazio a tentativa ali do Jefferson Maranhão. Perde outra chance o Gama aí, Dani. Mais uma chance inacreditável que o Gama perde. Faltou aí centímetros pro Maranhão colocar pro fundo da rede. Mas a torcida do Gama chegou mesmo. Número, eu diria, expressivo pro tamanho da chuva. Você vai ouvindo a galera cantar aí. E um abraço também aqui para o Julião Cardoso, também acompanhando a gente pelo YouTube. E lá vem ali a descida do Ceilandense. É o contra-ataque do time rubro-negro. Prepara o Ceilandense, se aproxima no domínio da grande área. Sobrou, deu bobeira, a zaga ali do Gama sobrou por baixo. Adiantou, se atrapalhou, toda a bola foi pela linha de fundo. É, meu amigo. Ele saiu daquelas patinadas ali que vai tentando dominar com a esquerda, não dá, vai para a direita, não dá, e acabou indo para fora, hein, Dani? Exatamente. O Rodrigo Calaça vai bater o tiro de meta, o Gama tá na frente, 1-0. É, rapaz. Um abraço também para o Felipe Vidigal, tá aqui brincando, né? Pois é. Falando que a gente se deu mal porque atrasou o jogo. Não tá nada, meu amigo. Eu tô muito feliz. A gente se deu bem que o jogo não foi adiado pra amanhã, filho. Tô muito feliz aqui. Tá até diminuiu a temperatura, que tava fazendo muito calor em Brasília esses dias. E deu aquela queda de temperatura importante, né? Pra você dormir tranquilo e agradável. Ah, tudo beleza. Olha aí, o Índio vai tentando a descida ali a favor do Ceilandense. Entrega por baixo ali para Benito. Pede a abertura, Henrique recebe, passou o Benito para receber a jogada, mas o Tarta fez o bloqueio, bota essa bola pela linha lateral. O Ceilandense agora insiste na jogada pela direita. É impressionante, né? O futebol moderno hoje tem que sempre atacar pelos três cantos, né? Tanto pelo centro, quanto pela esquerda, quanto pela direita. Só que aí, meu amigo, desse jeito, aí uma hora insiste pela esquerda e fica previsível, porque o tempo inteiro pela esquerda. Aí não dá certo, vai pra direita. O exemplo disso mais é o rubro-negro carioca, né, Dani? E hoje tem vários tipos de jogadas, hein?
É, rapaz, o Gama tá ganhando por 1-0. O Gamão do povão, querido Gama aqui. A galera comparecendo no estádio Bezerrão e muita gente acompanhando o jogo pelo YouTube, também pelo vtrlivesports.com. E você pode seguir VTR Live Esportes também pelo Instagram, @pancadani e @marlonpet82. Um abração para você que está acompanhando a gente aí. E tem a promoção também, tem sempre com a gente, sócio torcedor. Seja sócio torcedor do Gama, hein, Dani? Exatamente, acesse o site www.sociogamão.com.br com planos de R$20 a R$70. Planos imperdíveis para o torcedor cada vez mais deixar forte o grande clube do Centro-Oeste brasileiro, que é o Gama. Um abraço para geral acompanhando a gente aqui também, direto do estádio Bezerrão, que a gente está com o celular e o fone de ouvido. Muita gente com celular e o fone de ouvido, com aquela capinha de chuva, né? Do próprio celular também, para não molhar. Lá vem ali, descendo o Ceilandense na tentativa do Benito. Recupera a posse de bola de novo ali o Gama. O toque foi feito ali para Jefferson Maranhão. Deu bobeira, chegou por baixo o Ceilandense, botou ali para a chegada do Matheus. Matheus faz a abertura na ponta direita. Preparou o cruzamento, sai do chão o goleiro Calaça para fazer a defesa. Atento o Calaça ali, hein? O Calaça sempre bem posicionado, hein, Dani? Firme defesa do Calaça. O Calaça que foi muito tempo goleiro do Goiás, na época em que dividiu o gol do Goiás com o Arley. Ali foi um dos goleiros históricos do Goiás. Segue o Gama na frente, 1-0, Marlon. Segue o Gama na frente, 1-0. Gol marcado por Luquinhas. Um minuto do primeiro tempo, rapaz. Foi o gol mais rápido dessa temporada, não? Vai pela esquerda por ali. Possivelmente. Lá vem Ceilandense descendo. É pra tentativa do Anderson Raimundo. Tentou escapulir por ali, a falta está marcada. O Anderson Raimundo fica ali reclamando, ainda ficou pedindo ali. A falta já tá muito bom. É, ele acha que ele queria muito, o cartão. Foi muito bem marcada a falta. Nada além disso. O Benito já tá com a criança na mão, viu, Marlon? Ainda continua a chuva, ainda que de leve, vai cair naquela garoa. Aqui, assim, pra gente tá de leve, porque a gente tá aqui, né, na área coberta, né, Dani? Pra galera lá embaixo que tá ali, tá com a capa de chuva ainda. Muita gente ali. Muita gente com a capa de chuva. Deve ter, ó, o cara que vendeu capa de chuva aí fora ganhou dinheiro. Vai pra cobrança pela esquerda ali, o time do Ceilandense. Levantou no segundo poste, chegou para passar o perigo. Calaça botando essa bola pela linha de fundo. Mas o que o Calaça fala, ele tem razão. As pessoas têm que gritar, tá só, tá fora. O pessoal tá faltando comunicação ali, viu? É, e a bola foi pela linha de fundo, vai para a cobrança por ali. O Benito, Benito vai para a cobrança do Ceilandense. Camisa 10 nas costas. O Calaça vai chamando a atenção ali do sistema defensivo. Vai para a cobrança o time do Ceilandense, a bola escapuliu, já levantou a bandeira ali, fez a parábola. A bola saiu, meu amigo. A bola saiu, fez a curva, fez a parábola ali, já não está valendo mais nada, nada disso aí está valendo. Pois é, e a tiro de meta a favor do Gama para a cobrança ali do goleiro Calaça, vai tentar, vai subindo ali, ó. Botou a caixa alta o time do Ceilandense para tentar evitar ali o toque de bola, a saída de toque de bola do Gama, hein. Adiantou ali a galera, vai ter que balão para frente agora o goleiro Calaça. Isso deve ter sido ordem do nosso técnico do Ceilandense aí, viu, Dani? O Calaça saiu pro jogo. O Gama deu uma tranquilizada, viu, Marlon? Perdeu um pouco daquela pegada inicial. É, você vai acompanhando por ali na direita. Tentativa do toque vai ser feito. Lá vem a descida ali do Tarta. Vai bater por ela. O Gama vem escapulindo na ponta direita, tentando um chute. A bola vai pela linha de fundo. Tiro de meta apenas, viu, Gama? Exatamente, o goleiro Pedro Afonso vai para a cobrança. Ceilandense, Ceilandense que foi vice-campeão candango da segunda divisão ano passado, Marlon. Aqui, parabéns, meu amigo, está excelente. Você é fera, um abraço também para o Dani Pança, Cláudio Zorro também, João Carlos Alves. Manda um abraço aqui para Dois Córregos, São Paulo, Gamão do meu coração. Olha que maravilha, Dani Pança. O Remi Soares é lá do Tocantins, é bem ali. E tem também Vitor Hugo Vassalo, aqui falando que atrasou mais de uma hora, e Raul Fanation, que não estou vendo aqui, tá bem, beleza, galera participando. Capelli Oliveira também, muita gente participando aqui pelo YouTube. Acompanhar aqui também a galera, nesse momento, rapaz, está lotado, né, o YouTube aqui. Sumi BSB, Fábio Amaral, Cleiton Lopes, Vitor Hugo Vassalo, já falei. Raul Fanatics é o nome dele, agora deu aqui para ver. Fábio Amaral, Michael ou Michael de Carvalho e Wesley Soares. Diga. Ó o Gama. Ó o Gama descendo por ali, tentativa do toque. É, vinha, né, Dani? Afastou o perigo. E recuperou ali o Tarta, bola. Tentou o chute. Yes!
Esse foguete decolou e teve que fazer a ponte do goleiro Pedro Afonso. Lance perigoso, hein, Dani? Pedro Afonso, rapaz, tá tomando um susto atrás do outro. Tarta roubou a bola, driblou e bateu. Ela passou muito perto do gol do goleirão do Serandense. Já bateu o tiro de meta. Rapaz, esse tal de tiro de meta batido de toquinho. Eu ainda não me acostumei com isso, Marlon. É, ainda mais nesse campo molhado. Olha o Serandense descendo, vem preparando o cruzamento, deu bobeira, a zaga do Gama. Classe ali, ficou ali no contrapé o goleiro Calassi no corte e foi feito ali pelo Gustavo Henrique, Dani. A chegada do Daniel ali pelo lado direito. Quase o Serandense empata, viu? Quase. É a jogada mais perigosa do Serandense no jogo. Jogada bastante perigosa do Serandense. Olha, se não faz esse corte aí, a bola ia parar lá dentro do gol, viu? Porque o camisa número 11, o Daniel, tava sozinho por ali. E tinha até, vai fechando por ele também o Thiago Levi. Lá vem cruzamento. O toque foi feito ali, afastando o perigo. A zaga do Gama vai ficar nos braços, tranquilo ali, do goleiro Calasso, para fazer firme e tranquila a defesa. Muita gente participando. Um abraço aí para Kleber Rodrigues, que tá lá em Águas Claras, rapaz. Pedindo pra você mandar um abraço pra ele aí, viu? Um abraço pro Kleber Rodrigues. Ó, olha a descida do Gama, vem botando bobeira ali, a zaga do Ceilandense. Ficou nos braços o goleiro Pedro Afonso. E fez sempre tranquila a defesa o Pedro Afonso por ali. O jogo vai pegando fogo, vai surgindo nova chance que vai melhorando. Ih, rapaz! Dormiu no ponto, hein? Meu amigo, não conseguiu dominar a criança, hein? Num tapete desse que agora tá legal, hein, irmão? É, Rodolfo Prado da Silva torcendo direto da São Paulo capital, né, só? Direto de São Paulo torcendo para o Gama. Lá vem esquerdinha. O lance ali para o Nunes. Fez a fita. Opa! Ah, pode esquentar o gogó aí, irmão. Daí o Tarta manda mim. Pode esquentar o sapeca aí. Daí o Tarta manda muito, anda dentro da meia lua da grande área, passaram o rodo Bet ali no Nunes, ele caiu no chão, a falta está marcada, é muito perigosa a favor do Gama. É uma falta perigosíssima a favor do Gama. E a barreira vai ser montada após a linha do pênalti, meu amigo, muito após. Aí o Tarta bate bem na bola, vai chegando por ali também o esquerdinha. Opa, e parabenizar o futebol de Brasília que tem um spray, né? Que a barreira no Brasil respeita o spray. Tá certo, vai pra cobrança ali o Gama, vai chegando por ali também o Paulo Henrique. Será que o Paulo Henrique vai tentar bater dali? Ele bate não vai. Quem sabe no treino de amanhã ele tente. Nessa aí, não vai. Não, nessa não um vai. Um Tarta em campo não rola, né, não, Dan? Não. É, rapaz, nos bons tempos daí eu guardava, viu, Dan? Você sempre guardou muita coisa. Tô te falando, rapaz. Vai levar pra cobrança ali, o esquerdinha tá ali atrás com a 10. Com meia dúzia, o Paulo Henrique vai conversando ali com o Tarta, vai dando aquela ajeitada na bola, mas eu duvido, juntamente com o Dani Pança, que ele vai para a cobrança. Quem vai o camisa número 8, o Tarta, a favor do Gama. Prepara a cobrança, o periquito voador. Preparou, o Tarta soltou a bomba, a bola explodiu na barreira, voltou para a esquerdinha, tentando o chute. A bola acabou escapulindo e foi ali, mas já está o lance irregular, marcado falta ali de ataque do Gama aí, Dani. Exatamente, Marlon, a falta está marcada, favorece o Ceilandense. Falta tá ali, o zagueirão do Ceilandense, o Índio vai pra cobrança, o Gama tá na frente, 1 a 0. Tem gente perguntando aqui, o Vinícius Rodrigues, cadê o Michel Platini, Dani? Michel Platini tá voltando de contusão, em breve voltará a ser relacionado pelo técnico Wilson Tadei. Beleza, lá vai por ali, por baixo, a tentativa ali do Gama ali com o Paulo Henrique. O lançamento é pela esquerda, rapaz, chegaram betando ali o Luquinha. Tá na hora do Raposo botar o cartãozinho pra funcionar. O pessoal tá abusando já aí, meu amigo. Essa falta aí foi um bom lance ali do Luquinhas. Mais uma vez, o Luquinhas, a quarta falta que ele sofre no jogo. Tá sendo caçado, o habilidoso Luquinhas em campo e o Tarta vai se aproximando de novo por ali, Dani. É, tomara que dessa vez ele bata melhor do que a última, que ele não foi bem no lance. Essa aí acho que vai vir aquele cruzamento, aquele um chute, cruzamento um pouco mais forte, Marlon. É a chance do segundo gol. É, rapaz, vai pra cobrança por ali. Na esquerda, para a cobrança, o Gama. Três homens na barreira. Pediu ali o goleiro Pedro Afonso. Vai por ali também o Paulo Henrique. Junto também o Tarta. Será que o Paulo Henrique dessa vez vai para a cobrança? Três homens na barreira. Vai autorizar a cobrança, o árbitro da partida. Você acompanhando com a gente, vamos chegar aos 37 desse primeiro tempo. Paulo Henrique vai correr para a bola. Deixou, passou no vazio, rolou para a Tarta, tentou cruzamento. Sobe de cabeça para passar o perigo de qualquer maneira. Henrique é a favor do Ceilandense. Insiste Balotelli, vai fazer o goleiro ali, o recuo para o goleiro Calassa. Calassa vai dar balão para frente, está sozinho. Vai tentar lançamento.
Gente, voltando da A para B ali, tentou Maranhão. Ih, olha a bobeira da zaga do Ceilandense. Entregou para Maranhão, para a esquerdinha, voltou para a pé esquerda, a bola explodiu na trave, voltou no rebote, apontou, tira, sapecou! Gol! O gamaço, gamão do povão! Na bobeira da zaga do Ceilandense. O esquerdinha botou pra canhota, preparou a pomba, a granada explodiu no travessão e no rebote, Luquinhas marca o segundo e o segundo dele da partida, não perdoa a bola pro fundo do barbante. 2 a 0 Gama. E Pedro Afonso, esse tipo de lance eu já te falei, essa você só pega se for no replay. Pega no replay aí, Pedro Afonso, Dani, 2 a 0 Gama, Dani. Tá iluminado o Luquinhas, rapaz, o homem tá cheirando o gol. O esquerdinha mandou a chinelada na bola, ele explodiu na trave. Aí ela falou, vou para o Luquinhas. Ele está bem trajado hoje, perfumado. O perfume que a bola gosta. O Luquinhas empurrou para o fundo da rede. O Gama fez o segundo. 38 do primeiro tempo. Gama 2 a 0, Marlon. José Renato Araújo falando que vai ser 3-0 o jogo. José Renato Araújo mandando aqui no direct no Instagram, falou que ia ser 3-0 o Gama. Um abração para você, José Renato Araújo. O Ceilandense está se complicando, o Gama está jogando bem, o Luquinhas está iluminado hoje, como bem disse o Dani Pança. E tem falta marcada ali, está se estranhando por ali. O meia dúzia Wagner junto ali com o Maranhão, mas está tudo bem com ele. Acabou ali a farra, na verdade era o Anderson Raimundo que estava por ali. Vai ali o Ceilandense, tentava descer. A bola bateu, explodiu. Conseguiu recuperar por ali, mas tem falta marcada. O árbitro da partida, o Rodrigo Raposo, chegou ali e marcou a falta a favor do Ceilandense ali pela meia esquerda. Vai para a cobrança pela ponta esquerda, já efetuada a cobrança. O Ceilandense desceu, escapuliu pelo primeiro Raimundo, passou pelo segundo, se atrapalhou com a bola. A bola bate, explode no Balotelli. Insiste o Ceilandense pela esquerda com o Matheus. Matheus bota para a perna canhota, procura ali o passe para alguém. Era intermediário do campo de defesa para começar ali com baixo com o Nascimento. Tentava o lançamento, a bola escapuliu pela esquerda e vai pela linha lateral. Apenas arremesso uma nova, gol do Gama. É pela ponta direita do comando de defesa. Você também acompanhando pela VTR Live Sport.com. Também pela Sociedade Esportiva do Gama oficial no YouTube. Pode acompanhar também o VTR Live Sport. Ah, vem mais. Lá vem Jefferson Maranhão, escapuliu, quebrou na barreira do som pela direita, vai pintar. O terceiro sapecou! Gol! Virou Micareganense aqui no Bezerrão. 3-0 pro Gama no contra-ataque do Periquito Voador. Imprimiu velocidade. Jefferson Maranhão quebrando a barreira do som, invadindo ali o sistema defensivo do Ceilandense. A bola ainda deu um beijinho na trave, na bochecha da trave ali e entrou, ampliando o marcador. Pedro Afonso, desta vez eu me enganei, essa você não pega nem no replay. Pega no replay aí, Pedro Afonso. Tô vendo a qualidade do replay da VTR Live Sport, nós não pega nem aqui, nem no replay, nem no triplay, nem no tetraplay. Ele vai pegar, mano. Eu falo algumas coisas aqui do futebol de Brasília. Já falei que 12 times é muito, a diferença é muito grande. Falei mais cedo que ia ser 4-0. Errei, vai ser mais. O Gama faz o terceiro. É, você falou na televisão, o cara do Ceilandense até passou ali ainda há pouco. A gente estava ali perto dos vestiários, ele brincou. Falei que ia ser 2. Já tá 3, né? Eu já errei nesse bolão aí, viu, Dani? Será que você vai errar também? Eu acho que eu vou errar para menos. Um abraço para a Sueli da Silva Cruz, também para Vitor Hugo Vassalo, que está acompanhando a gente também. Arminda Calaça, muita gente acompanhando a gente no YouTube aí, viu, Dani? Uma galera acompanhando, participando com a gente nessa transmissão maravilhosa. Ela voltou, Marlon. Ela voltou e voltou, mas um pouquinho mais essa chuva aí que está aí, Dani. Ela não, essa aí não, não essa vai aí ferir não, o campo, não. Não ofende, não. Não ofende, não. É só uma chuvinha básica. Só para refrescar um pouquinho a cabeça quente do Ceilandense, que vai perdendo por 3-0 neste momento. 41:50 jogados desse primeiro tempo. 3-0 pro Gama. E o Tarta quer mais. Botando pela ponta esquerda. Com o Jefferson Maranhão. Parte para cima da marcação do Novo Nascimento. Travou, brecou a jogada, botou para a esquerdinha. Chegou na moral para passar o perigo ali. O Índio. Bem no lance o Índio, hein, Dani? É, o Índio salvou o Ceilandense. O Maranhão também, hein? Que primor de jogador. Isso que o Vitor Xavier
que foi um dos grandes destaques do título do ano passado. Teve ruptura do ligamento cruzado do joelho, Marli para por 6 meses, só volta no Campeonato Brasileiro. Eu disse, só volta no Campeonato Brasileiro. Que coisa maravilhosa, é o Gama voltar a jogar um Campeonato Brasileiro. Parabéns à diretoria, está fazendo esse clube cada vez maior. Falta marcada por ali pela direita. O pessoal participando, um abraço também para a galera do churrasquinho do parque lá em Águas Claras. Vai participando muita gente aqui no YouTube com a gente. Você pode acompanhar também VTR Live Esportes pelo Instagram, pelo Facebook. Também arroba MarlonPet82 e arroba Pancadani. É, rapaz, parece o nome de DJ. DJ Pancadani. Abraçar nosso amigo CJ também, Bruno Mendes, todo mundo acompanhando a VTR Live Esporte. Ramon Vilar aqui também, além do nosso amigo Zé Duílio lá na Asa Norte. Um abração para geral também. Um abraço também para Natália da Bandeirantes, acompanhando a gente também, para Vitor Bisco. É, rapaz, muita gente curtindo VTR Live Sports, transmitindo para você o campeonato Candango 2020, Série A, terceira rodada. O Real hoje meteu a sapecada em cima do Sobradinho. Também o Gama vai chegando com 100% de aproveitamento. 3-0 vai vencendo ali o Ceilandense. A bola tem que estar parada, né, meu considerado? É, meu considerado. Essa palavra é ótima, viu, Dan? Isso é coisa de CJ. Aliás, um abraço pro Lucas Bolzan também, viu? Lucas Bolzan. Lucas Bolzan, que é a cara do Zé Love, hein? Cara do Zé Love, que tá no Brasiliense. Olha aí, recuperação da bola ali do Gama. Já consegue por baixo na direita. Vem buscar jogo ali na esquerdinha. Já fintou o primeiro, não conseguiu escapulir do segundo. Anderson Raimundo chega na marcação em cima dele. A meia lua pra cima do primeiro, lançamento em profundidade. É pela ponta esquerda, vem descendo o Ceilandense. O corte foi feito por baixo. Cláudio Souza, um abraço também para Tomás. Tomás, que torcedor do Náutico. É, aquele velho, nosso amigo, Tomás? Tomás, torcedor do Náutico. Jonas, torcedor do Fluminense. E o nosso amigo Tommy também, né? E o nosso amigo Álvaro, que torce pro Náutico, viu, Dan? Náutico, Clube Náutico Capibari, tradicional. Prestigiando o futebol de Brasília e torcendo pro Gama neste exato momento. Aliás, o Jonas, que é tio do Sérgio. O Sérgio que foi assessor do Gama. Sérgio Vinícius, ele mesmo. O Jonas é tio dele. Um abraço pro Sérgio Vinícius também, que com certeza está acompanhando. Sem dúvida nenhuma. E se brincar aqui do estádio? Com certeza. Vai pra cobrança por ali, pela ponta esquerda. O Gama vem tentando o cruzamento ali, parou Nunes. Nos braços do goleirão, Pedro Afonso, que vai subir defesa. Esse já levou 3 buracos pra casa. É, o Pedro Afonso levou 3 gols já nesse primeiro tempo. O Gama vai jogando bem. Você vê agora. Vai subir a plaqueta. Mais um, chegando exatamente agora, 45. Neste primeiro tempo, vamos até 46, mais um minuto. A gente vai fazer aquela pausa para molhar o gogó. Você vai acompanhando, não tem? Você vai acompanhando a movimentação do gramado. Do gramado e da arquibancada ali. A galera, os torcedores do Gama vai comparecendo aqui no estádio, prestigiando o time. A chuva deve ter afastado muita gente, mas muita gente vem para comparecer também, né, Dan? Sem dúvida. Eu digo, mano, Pedro, que melhorou demais o público. A gente tá com mais cedo pro futebol começar. Acho que tem que ser assim, inclusive, até o Campeonato Brasileiro da Série A, viu? Começar os jogos 8 horas da noite. Porque a gente tem que trabalhar amanhã cedo, né, Dan? Sem dúvida, mas hoje foi uma fatalidade do clima, tá legal, tá agradável. 9 horas e 50 minutos, vamos chegar aos 46, vai terminar o jogo, hein? O primeiro tempo, na verdade. Nós tivemos um atraso de 1 hora e 3 minutos por conta de uma forte chuva que caiu aqui no Gama, encharcando completamente o campo. Tem falta marcada, o Ceilandense. Quem nos acompanha, nosso cinegrafista Serginho, lá da TV Band. Um abraço pra ele também. Um abração, vem ali por baixo, descendo pela ponta esquerda. Vai terminar ali. Rapaz, por falar em terminar. Você viu o que eu vi ali? Eu vi. Eu já vou falar o que a gente viu. Fim de papo no primeiro tempo, Marlon Pet. Gama 3. 3 Gama, 0 Ceilandense. O que a gente viu foi um trovão no horizonte, derrubando energia na nossa querida Santa Maria. Um abraço para esse povo maravilhoso de Santa Maria. Eu acho que teve uma explosão ali. Aquela explosão de fio. Exatamente, meu amigo. 3-0 Gama, Marlon Pet. Eu devolvo o comando para você. Cabine 6, no frescor do Bezerrão, padrão FIFA. Alô, alô, FIFA, devolve o vidro da cabine. Fábio Amaral aqui agradecendo pela transmissão, Game School.
Gama, Rafael Lima, bora Gamão, Diogo César também entrando, muita gente participando com a gente, um abraço para todos vocês e acompanhe a gente nas redes sociais, arroba MarlonPet82, no Instagram, arroba PancaDani, também para a VTR Live Sports, tá vendo os times aí, galera, só tendo um replay aí dos gols, né? Esse daí foi um dos gols do Gama, esse exato momento que você está acompanhando, o Gama vai vencendo por 3-0, aí o Esquerdinha soltou a bomba. E aí no rebote o Gama faz mais um. Ô Marlon Pet, segundo tempo eu tenho um recadão aqui sobre a galera do futebol americano do Gama. Do Gama com o Leão Judá, tem seletiva dia 8, Marlon Pet. A gente fala mais disso no segundo tempo. Aí foi o terceiro gol do Gama. Exatamente agora, você tá vendo aí, ó. Jefferson Maranhão entrou, imprimiu velocidade, quebrou a barreira do som. Deu aquele toque tirando do goleiro completamente. A bola deu um beijinho na trave e o Gama faz o terceiro gol, beleza? Daqui a pouco a gente volta a fazer aquele pequeno intervalo para molhar o gogó. E vocês podem ficar acompanhando aqui o YouTube. A imagem vai ficar por aqui. Beleza? Daqui a pouco eu e o Dani voltamos. Fique ligado. Por enquanto, Gama 3, Ceilandense 0. É a Série A do Campeonato Candango 2020 de futebol aqui no estádio Bezerrão. Thank you.
Chega mais, pessoal. Voltamos agora ao intervalo de jogo aqui no estádio Bezerrão para Gama 3, Ceilandense 0. Segunda rodada da Série A do Candangão 2020. A torcida vai voltando, os jogadores do Gama também vão voltando. E informações, Marlon, sobre a terceira rodada do Candangão. Mais cedo nós já tivemos muitos jogos e muitos gols. O Real fez 5-0 no Sobradinho. Tivemos um impressionante empate entre Unaí e Paracatu, 4-4. 4-4, Unaí e Paracatu. E a vitória do Taguatinga sobre o Luziânia por 2-1. Amanhã, além desse Gama 3, Ceilândia, Ceilandense 0. Amanhã nós teremos 8 da noite aqui no estádio Bezerrão, o Capital enfrentando o Formosa. O Brasiliense joga amanhã na Copa do Brasil, 7:15 da noite contra o Paysandu no Serra do Lago. Você já está aí conectando também os resultados que estão movimentando a quarta pelo país. Tem Libertadores da América, jogo do Corinthians, tem Copa Sul-Americana, o Vasco da Gama está em campo. A gente vai posicionando o pessoal ao longo da nossa jornada esportiva, falando em nome de www.sociogamão.com.br. Aproveite, associe-se e torne cada vez mais forte o grande clube do Centro-Oeste brasileiro, sociogamão.com.br, com planos a partir de R$ 20, de planos de 20, 40 e R$ 70. Se você é daquele torcedor que quer participar da história do clube, ser conselheiro, poder ser votado, poder votar, o sócio torcedor também te dá essa oportunidade, Marlon Pet. Que legal, hein? Que legal, Dani Pança. Daqui a pouco eu vou passar para você, telespectador, que está acompanhando com a gente essa partida maravilhosa. Lembrando que começou por volta de 1h04 de atraso, por conta de uma forte chuva que caiu no Gama, acabou inundando, encharcando o gramado do estádio Bezerrão, que é muito boa a drenagem dele. É muito boa. Foi recuperada para a Copa do Mundo Sub-17, que aconteceu em outubro do ano passado. É, olha, neste exato momento, o Guarani lá do Paraguai, meu amigo, vai vencendo o Corinthians por 1-0, viu? 36 minutos jogados do primeiro tempo. Vamos ver daqui a pouco, vou passar aqui a Sul-Americana também. O resultado ontem nós tivemos, né? O empate entre a Universidade de Chile e Internacional. O jogo vai ser na terça-feira. Essa é a segunda fase da Libertadores da América. Aqueles times que ficaram na repescagem da classificação para a fase de grupos, vamos dizer assim. Daqui a pouco. Tem que avisar o ceilandense que o segundo tempo é para começar hoje, né? É, exatamente. Os caras, eles estão de sacanagem, né? Vamos ver ali. Vamos ver agora. Esse Dani, Sul-Americana aqui. Vamos passar daqui a pouco o resultado. Tem uma história que a galera do Gama gosta muito do Palmeiras, né, Dani? Também tem um negócio desse. O Vasco vai vencendo o Oriente Petroleiro por 1-0, 35 no primeiro tempo. Olha o Vascão, rapaz. O Vascão tá. A Sul-Americana tá bem, porque no Campeonato Carioca tá mal. Portanto, tem as informações. Plantão esportivo pra você. Pra você ficar ligado e curtindo por aqui com a gente da terceira rodada da Série A do Candangão 2020 de futebol, beleza? O Gama vai vencendo por 3-0. Dois gols de Luquinhas e um gol que foi marcado pelo Jefferson Maranhão. E aí você tá vendo aí o replay, esse foi o primeiro gol. Luquinhas no bate-rebate dentro da área ali. Tava muito molhado o campo, Pedro Afonso deu o bote certeiro. Aí o esquerdinha vai soltar a bomba no travessão, olha lá, ó. E a bola vai sobrar novamente para o Luquinhas com a perna direita, botar para o fundo do barbante. E aí a arrancada do Jefferson Maranhão. Olha lá, ele vai tentando, esse aí é o segundo gol ainda. O esquerdinha batendo na bola e o Luquinhas fazendo o segundo gol. Faz um replay para você. Agora vem o terceiro gol, você acompanhando na tela aqui com a gente. Olha a arrancada aí do Jefferson Maranhão. Ele escolheu o canto certo, fechou um ângulo para a direita, o Pedro Afonso. Ele foi lá e tei, botou, beijou a bola, beijou o travessão. E a bola acabou indo para o fundo do barbante. Fazendo 3-0 o Gamão do Povão por enquanto. E a bola já está rolando para este segundo tempo de Gama 3, Ceilandense 0. Nós tivemos uma alteração no primeiro tempo, né? Porque o Gabriel sentiu e acabou entrando no camisa número 14, o Wallace. Portanto, se você que está começando a acompanhar a gente agora, não vê o Gabriel em campo, ele sentiu logo no início da partida. Deve ser porque ficou muito tempo parado, porque ficou mais de uma hora atrasado o jogo. Acabou tendo uma contusão e entrou o Wallace, camisa número 14. O Gama vai tentando já se mandar ali pela esquerda, a bola com o Balotelli. Entrega ali pela meia canhota, já recomeça ali o Gama. Por baixo, chegou para afastar o perigo ali, sistema defensivo. O camisa meia dúzia, o Wagner do time do ceilandense, botou essa bola pela linha lateral. Arremesso pro Gama. Vai para cobrança por ali, Paulo Henrique. Tentava encontrar o Luquinhas, autor de dois gols.
A bola bate, explode, voltou ali para tentar recuperar o Nunes. Vai correndo atrás dela, tentar botar pressão para cima da zaga e conseguiu ganhar um arremesso manual pela esquerda. Olha, eu tô vendo camisa número 21, Davi, no campo ceilandense, viu? Portanto, camisa 21, Davi, no campo ceilandense. Daqui a pouco a gente confirma quem foi que saiu aí no ceilandense. Davi tá em campo, camisa número 21. Aí o camisa meia dúzia por ali. Esquerdinha. Tentava brigar por ela o Balotelli, a bola acabou escapulindo, foi pela linha lateral, não conseguiu brigar por ela por ali o Thiago Levi. A bola vai pela linha lateral, é a favor do Gama. É pela esquerda. Vai para a cobrança por ali. Paulo Henrique já tentou levantar a bola. O Nunes corre atrás dela e a bola acaba escapulindo pela linha de fundo. Eu tô sentindo o jogo começou um pouco morno nesse segundo tempo, né? O Gama tá vencendo por 3-0. Quem tem que botar a correria é o ceilandense. Mas Malapet, também, né, meu irmão? É... esse jogo todo atípico. O Gama fez 3-0. O Corpo também não tem nem 2 minutos do segundo tempo. Então o Gama já tem um escanteio aí. Escanteio que vai ser cobrado de pé trocado. Vai pra cobrança por ali pela esquerda. Vai pra cobrança, Paulo Henrique pela ponta. Canhota preparou, granada vem dentro da área. Vem para Nunes afastando, perigo. A zaga do ceilandês já tem falta marcada de ataque. Não tá valendo nada disso daí. O árbitro da partida, Rodrigo Raposo, mandou parar ali. Lance ilegal do ataque do Gama. Falta está marcada. Vai para a cobrança por ali o goleiro Pedro Afonso, que teve que buscar a bola 3 vezes na sua rede, meu amigo. É, Pedro Afonso. Não sei se ele dormiu direito hoje, mas que ele não vai dormir direito ontem. Mas se ele não vai dormir direito hoje, também não, né, Dani? Ah, hoje ele vai ter um certo problema, viu? E ainda tem todo um segundo tempo pela frente. Olha pela esquerda por ali, vai tentando brigar por ela. O Henrique, ele já consegue a ligação ali por baixo com o Anderson Raimundo. Lá vem descendo o ceilandense, tenta botar velocidade. Passou pelo primeiro, não pelo segundo. Chegou a esquerdinha para acabar com a festa. Entrega por ali pela direita para recomeçar a parada a favor do Gama. Com o Wallace brincando por ali. Balotelli se apresentou, pediu o toque de bola por ali. O Paulo Henrique ele recebeu. Pede a presença por ali do esquerdinha. Luquinhas que vem buscar. Ele bate com a perna direita. Para Paulo Henrique, tentou o lance com o Balotelli, bota pressão ofensiva o time do ceilandense para tentar recuperar a posse de bola no campo de defesa do Gama. E conseguiu, só que com falta, não estava valendo nada disso daí. O Luizão estava lá, marcou, falta marcada a favor do ceilandense ali no campo, aliás, a favor do Gama no campo de defesa. Tá lá o Rodrigo Raposo, mas o Rodrigo Raposo tá tranquilo no jogo, né? Vai ali só dar uma conversada, falar pro cidadão parar de reclamar, senão ele vai levar o amarelo, o Thiago Levi ali. Thiago Levi, né, tá reclamando demais. Vai pra cobrança ali o Gama. Prepara para disparar o gatilho. A bola vai subindo ali por ali. Dispara, tentou encontrar com o Luquinhas. O Luquinhas ficou ali dando uma de sons que não tinha nada a ver com a história. Brigou para o Davi. Espanou a jogada. Já tem gente caída no grande círculo. Tem falta marcada a favor. O ceilandês vai pra cobrança por ali. O Índio. Falta em cima do Anderson Raimundo, que pra mim é o destaque do ceilandês. É bom jogador. Ela é o que mais se apresenta, é o que mais aparece mesmo. Se apresentou por ali o Nascimento. O Anderson Nascimento bate na bola. Tentava o lançamento para a esquerda, na podre. Nunes vai tentar botar a pressão, vai ter que subir a bola por ali. Recuperou o Nunes, tá valendo tudo isso. Entregou por baixo, ameaçou o chute de fora da área, driblou, fintou. Preparou ali a bola, se atrapalhou na jogada ali, o esquerdinho ali com o Maranhão ali, viu, Tony? Balotelli e Maranhão, é. Balotelli bateu, se estreou ali com o Maranhão. E acabou dando a bola de graça para o ceilandense, Dani. O Nunes recuperou a bola, só que a sequência da jogada não foi boa pro Gama. O ceilandense tenta sair pro jogo, o Gama tá na frente 3-0. Linda jogada do ceilandense por ali, brigou por ela ali, o Henrique ficou no chão. Fez a graça o Henrique, sofreu a carga, tem falta marcada a favor do ceilandense. É pela intermediária, pela meia direita do campo de defesa. É o Campeonato Candango 2020 Série A. Campeonato Candango 2020 Série A. Se manda de novo o Gama. Balotelli entrega por ali. Vem com a bola dominada pela meia direita. Olha a falta marcada. Não, ele tropeçou. Não foi falta. Tropeçou na grama, é verdade. Balotelli chega por ali, acaba com a festa. Recupera a posse de bola a favor do Gama novamente. Entrega na podre. Tem que espetar a bola de qualquer maneira por ali. A zaga do Periquito ali com o Emerson, rapaz. Tenta o ceilandense descer ali com o Daniel. Brigou por ela pela esquerda. Wagner tentou, driblou. Entregando por baixo por ali para o Thiago Levi. Recomeça a parada. É pela direita, tentava lançamento. Na descida do Estevam, a bola chegou, fez o corte ali. A zaga com o Luquinhas veio ajudar o sistema defensivo do Gama. Futebol moderno hoje só fica um praticamente ali na linha do meio campo ali. E o pessoal tem que ter movimentação. Tem que ter movimentação. Todo mundo volta para ajudar. Hoje tem que ter um grande preparo físico. O jogador hoje corre em média
10 quilômetros por partida é muita coisa. Daí pra mais. Daí pra mais é muita coisa, galera. É muita coisa. Olha o Tarta. Tentava o domínio por ali, o Tarta tentou o lançamento. A bola escapou ali da tentativa do toque, fez o corte ali a zaga do Ceilandense. Vem buscar jogo ali, Matheus. O Ceilandense quer buscar o seu primeiro gol, quer ter uma reação na partida. Vai passar no vazio ali, o Henrique querendo receber a jogada. O Ceilandense desce, ameaçou o chute de fora da área, a bola bateu, resvalou na zaga, sobrou por baixo, passando perigo ali. Balotelli a favor do time do Gama. Entrega ali para o Índio. Henrique chega para fazer, tentar o corte a favor do Ceilandense. Briga por ela, faça o perigo, Emerson a favor do Gama. Insiste na jogada ali, o Gama vem tentando descer por ali, a bola bateu, explodiu. Voltou para fazer a cobertura, o Wallace recupera a favor do Gama. Entregando para Balotelli, vem buscar jogo por ali o Maranhão. Entrega para Tarta, este sempre é um grande nome do Gama. Abertura ali com o Paulo Henrique, pediu pela ponta esquerda. Vem tentando um dois, não está mais comigo. Tarta pediu, insistiu por baixo do Quinhas, tropeçou, ficou derrubado no chão. Ficou pedindo a falta, segue o jogo, não houve nada. Segunda arbitragem. Mas recupera a posse de bola o Tarta, insiste o Gama. E o belo lançamento foi feito, quem sabe é o quarto do Gama. Botou, esquerdinha, ameaçou de perna direita. A bola é a dele, a bola foi pela linha de fundo. Mas chegou bem o Gama nessa, hein, Dani? Chegou bem o Gama na hora da conclusão com a perna direita. Não foi bem o esquerdinha. O Gama segue na frente 3-0. Abraçar o pessoal aqui da torcida Gama Alcoólicos, meu amigo. O pessoal tá esquentando a turbina. E tá um pouco frio, viu, Dani? Tá bem frio, né? Tá bem frio, pelo menos, principalmente aqui em cima na cabine. E tiraram a vidraça e não colocaram ela de volta. E como... Meu amigo Felipe, do Notícias do Gama, também acompanhando no busão a nossa transmissão em vídeo e áudio, Marlon. Direto do baú, que maravilha, rapaz. É, direto do baú, a galera acompanhando, tem falta marcada ali a favor do Ceilandense pela direita. Em vídeo e áudio, que maravilha. Muita gente acompanhando também. Pelo VTRLivesports.com, também pelo canal oficial da Sociedade Esportiva do Gama, direto do YouTube. Lá vem cruzamento do segundo poste, vai sair do chão. Goleiro Calaça ficou ali preocupado, sobrou pro Ceilandense, apontou, tirou a bola, explodiu no Tarta e vai pela linha de fundo. Escanteio do Ceilandense, chegou com perigo agora, Dan. Mas deram uma porrada no Calaça ali, vou falar a verdade. Daqui eu vi falta, viu, mano? Você pode acompanhar no replay aí daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai conferir o replay. Vamos ver aqui, ó. Micaela Araújo da Silva, para colocar o Júlio. 5-0 Gama, Alexandre Santos falando. Jairo, põe o David, o David Silva, Maria Eduarda, vamos para cima, Gamão. Tem escanteio, vem cobrança de perna trocada, perigo dobrado, vem lançamento no segundo poste. Chegou para passar o perigo, é outro escanteio a favor do Ceilandense ali pela direita. Pois é, rapaz. Que maravilha aqui, a galera participando. Tem gente falando que o Paysandu aqui vai bater 3-0 para cima da Lagartixa amanhã, viu, Dan? É, rapaz, amanhã tem jogo da Copa do Brasil. E quarta que vem quero ver o Bezerrão lotado, hein? Tem Gama e Brasil de Pelotas. Vem cobrança de escanteio, o Ceilandense. Vem no segundo poste. Tá? Irregularidade marcada, o juizão ali marcou que fez a parábola. A bola ali saiu pela cura fora, Dan. Exatamente, a falta tá marcada. Falta que favorece o Gama. Está ali o Rodrigo Calaça, sem pressa alguma, vai fazer a cobrança. Gama 3-0. 3-0 Gama, você acompanhando com a gente, acompanhando demais com a gente aqui sempre. Vem descendo por ali a tentativa do Gama para tentar ali sair dessa pressão que o Ceilandense está fazendo neste momento. Aí o Ceilandense insiste. É pela direita ali com o Daniel. Tentou escapulir, a bola vai pela linha lateral. Apenas arremesso manual a favor do Ceilandense pela direita. Vai para a cobrança novamente. Ceilandense, mano. É do lateral ali pela direita. Você acompanhando com a gente tudo quanto é campo. Vai participando. O Ceilandense vai tentar insistir ali para botar pressão, mas a bola fica com o Wallace. O Wallace conseguiu ali ganhar o arremesso manual a favor do Gama pela direita. Todo mundo acompanhando aqui com a gente. Você aqui participando, mandando mensagem. Pode se inscrever também no canal do Gama Sociedade Esportiva, do Gama Oficial. E também pela VTR Live Sports. Acompanha a gente, bancadani, arroba banca. O jogador, do Ceilandense tá sentindo ali, tá sem ar, viu? É um momento, eu diria, de apreensão aqui no estádio. É, tá ali, a galera vai participando aqui com a gente, o jogador vai ser atendido.
você pode acompanhar o Dani Pança, arroba Pancadani no Instagram, Marlon Pet, arroba Marlon Pet 82, esse que está falando com você agora, arroba Marlon Pet 82, também no Instagram, VTR Live Esportes, fazendo toda essa maravilha de imagem para você, esse grande sucesso que é esse Campeonato Candango 2020 até agora. A galera vai comparecendo todos os jogos, estádios, isso que é importante para crescer, fomentar o futebol de Brasília. Muita gente participando, Vitor Hugo, Roberto Farias. Aqui é o maestro Roberto Farias do Cordas do Gama. Abração, meu querido amigo Dani Pança e equipe esportiva campeã do DF. Estou aqui no BRT voltando plano para o Gama e torcendo 5-0 para o Gama. Valeu, Lucas Menezes, Einstein William. Lá vem ali, torcendo o time do Senandense. A abertura vai ser feita na esquerda. Um Thiago Levi. Thiago Levi tentou a finta para cima do primeiro. O pote certeiro foi da zaga do Gama. Espirra, afasta, o perigo, mas insiste. Anderson Raimundo. Breca a jogada, botando ali para Wagner. Tentou o chute, atento no lance. Caraca, faz a defesa. Essa bola molhada tem que chutar de fora mesmo, né, Dani? É, rapaz, o Ceilândia está assanhado no jogo. Calaça fez boa defesa, coloca o Gama de novo para sair jogando. 3-0, vai vencendo o Gama. Falamos em nome de sóciogamão.com.br. Acesse o nosso site www.sóciogamão.com.br. Associe-se ao maior clube de futebol do Centro-Oeste. É, cataram o primeiro na reta, aí o nome dele chama-se Paulo Henrique, que tá ali no chão, mas se levantando, não tem nada com ele, tá tudo tranquilo. Agora é o seguinte aqui, ó, é o Brasil inteiro acompanhando, viu? Parabéns pela transmissão e narração, excelente. Manda um alô para a galera de Sacramento, aqui de Minas Gerais, que está aqui torcendo para o Gamão. Valeu, rapaz. Viu? Lá vem descendo pela ponta esquerda, Luquinhas. Tenta o domínio pela ponta canhota. A abertura vai ser feita na direita. Sabe, cruzamento pela esquerda, o Nunes, como autêntico camisa 9, bota a bola pro fundo, barbante de cabeça. Pedro Afonso, esse tipo de lance eu já te falei, essa você só pega se for no replay, pega no replay, Pedro Afonso. Dani, rapaz, que jogada espetacular do Gama, foi tocando de um lado pro outro, de um lado pro outro, veio no Pedro Henrique, ele levantou a cabeça, rapaz, o Paulo Henrique, que golaço, hein, Nunes. Cabeceou como manda o figurino, queixo no peito, bola no fundo da rede, é o quarto do Gama, terceiro do Nunes no campeonato. O Gama está se aproximando, hein, Marlon? Se o Gama fizer mais dois, é líder, hein? É, rapaz, é isso aí mesmo, Dani Pança. Manda um abraço para o galera de Sacramento, Minas Gerais aí. Abraço para todos de Sacramento. Manhuaçu, viu, Dani? É, Manhuaçu é Goiás, né? Tá aqui dizendo que é Minas Gerais. Também, ah, não, Manhuaçu é verdade. Uruaçu é que é Goiás. É, Sacramento de Manhuaçu, Minas Gerais. Lá vem Gama descendo de novo pela ponta direita. A tentativa do toque vai ser feita por ali com o Tarta. Tentou ali por baixo, vem lançamento na ponta esquerda. A bola batendo, explodindo, voltou para fazer a cobertura. Tem o bonde também de Santa Maria. Galera ligada também de Santa Maria. O pessoal lá no Ceará, Dani Pança, acompanhando lá no Ceará, meu amigo. Brincadeira, olha só, rapaz. Gente do Brasil inteiro acompanhando a partida do Gama, muita gente participando. Agora participando aqui o Lobo Estrangeiro. Valeu, Lobo Estrangeiro. Tem uns nomes que são engraçados, né? A gente tem que tomar cuidado com os nomes que vai ler também, né? Tem uns camaradas aí que adoram fazer a gracinha. Fazer aquele pega pra capar, pra sacanear com o narrador e com o repórter. Acaba, a galera acaba lendo mesmo. Vem ali pra descida pela ponta direita. Vem ali a tentativa ali do Tarta. A abertura vai ser feita na ponta. Lá vem o domínio, passou no vazio, pediu por baixo, o Wallace fez cruzamento de novo para Nunes, a bola explodiu, a zaga de cabeça insiste, Balotelli pela esquerda, recupera a favor do Gama. Lá vem, nossa, chutou o vento, Balotelli. Esse aí foi o famoso chute fantasma, viu, Dani? Acontece nas melhores famílias, é, né, Balotelli? Rapaz, vai fazer o quê, né? Acontece, vamos também criticar o Balotelli, é o verdadeiro cão de guarda do time do Gama. Você que vai acompanhando aqui com a gente, vai participando. Tem um cara que pediu pra colocar aqui o Júlio César, que é o primo dele, que tá lá no Ceará. O Júlio César entrou no último jogo contra o Sobradinho, mano. Tô tentando achar o nome dele aqui, é porque é tanta gente, mas pediram aqui o Júlio César, primo dele do Ceará, tá pedindo, na família dele lá do Ceará. Acompanhando também pelo site aqui. A galera vai passando por ali, do jogador caído no chão, tem falta marcada a favor do Ceilandense pela direita.
Estamos chegando exatamente agora aos 15 jogados desse segundo tempo. O jogo começou atrasado, era para ter começado às 8 horas da noite. Acabou que começou atrasado por conta de uma forte chuva que caiu encharcando o campo, inundando o campo do Bezerrão. Mas aí acabou que o jogo rolou, está tudo tranquilo agora. Drenagem muito boa do estádio Bezerrão, foi sede da Copa da FIFA este ano. Vem pela direita ali a tentativa do ceilandense de começar a jogada ali por baixo com o goleiro Pedro Afonso. Pedro Afonso fez a graça, atrapalhou, entregou na podre, vai ter que banir a bola, não vai ter jeito. Vai ter que banir. Não, quase se consegue o domínio. Nunes, a galera faz rumo aí, viu? Pô, muito pouco. Se o Nunes pega ali, ele ia estar de frente pro crime, meu amigo. Aí o negócio não ia ficar bom, não. Quase. O Gama faz o quinto por enquanto, 4-0. Por enquanto, 4-0. Você vai acompanhando ali pela esquerda. O time do ceilandense vai para a cobrança de falta. Vem buscar jogo ali o Wagner. Wagner já entrega por ali pela ponta canhota. Rapaz, tropeçou, escorregou ali. Tem que trocar essa chuteira e trocar os pneus, né? Botar o pneu biscoito, porque tá tropeçando, tá escorregando ali no campo. Tem algumas partes que estão ainda um pouco encharcadas. Vem brigando por ela por ali pela direita. Vai pagando de lateral o Estevão. Tentou passar pelo primeiro, não passou pelo segundo. Brigou por ela ali o Paulo Henrique. Conseguiu botar essa bola pela linha lateral. Lateral a favor do ceilandense. 4-0 pro Gama, mas é valente o Gama. É valente muito mais o ceilandense para buscar jogo até agora. Vem buscar jogo ali o Luquinhas. Perdeu contato com a bola, recuperando por ali por baixo o Thiago Levi. Vai ter que recomeçar essa parada no campo de defesa. Henrique vem buscar jogo, pediu a bola por ali para o Davi. Davi pede a presença de alguém. Já paga de lateral direito ali o Estevam. Tentava o domínio, tentava o toque com a cobertura que foi feita ali com o Wagner. Não conseguiu, a bola bateu num 2, a bola acabou escapulindo. E ganha arremesso manual Gama, que não tem nenhuma pressa. Olha, vamos fazer o seguinte, nós estamos exatamente a 17h30 desse segundo tempo. 4-0 Gama, o jogo está definido, Gama. Ah, jura, Marlon? Juro. Ah. Falei a coisa mais sábia da minha vida agora. Falou. Com toda certeza. Mas está definido porque o Gama fez ele ficar um pouco mais tranquilo. Fez um gol a 1 minuto, chegou ao intervalo com 3-0, como continuou firme e forte no jogo. E aí dá essa condição de poder descansar dentro de campo para a próxima rodada, que já é sábado, 15h30 contra o Ceilândia. Daqui a pouco, provavelmente, o Tadeu deve mexer no time. Lembrando que ele já fez uma, né? Colocou o Wallace no lugar do Gabriel. É o Gabriel que saiu sentindo, provavelmente deve já vir a dúvida para o jogo de sábado contra o Ceilândia, no Abadião. Torcer para todos os céus, para que seja um dia de céu limpo. 23 graus está bom, mas que não chova. Não é isso mesmo? Sem aquele calor. Ah, se chover lá, igual choveu aqui, nós vamos, lá vai ter um enchente. É, aí não vai ter como não. Olha aí o Gama vem descendo, recuperando a posse de bola por ali. O Wallace no campo de defesa. O Nunes é o único que está no comando de ataque neste exato momento do Gama. A bola vai pingando por ali. Já recuperou por baixo ali o esquerdinha. Brigou por ela, a bola bateu, explodiu, ganhou arremesso manual. Não conseguiu chegar a tempo para evitar a saída do Matheus. O ceilandense é posse de bola a favor do Gama pela ponta direita no comando de defesa. Pela lateral ali, vai deixar para o Wallace fazer a cobrança. Ele que, como bem disse o Dani, entrou no primeiro tempo no lugar do Gabriel, que antes dos 15 minutos se machucou. O que foi isso que o Wallace tentou fazer ali, rapaz? Ele tentou dar uma arremessa. A bola escorreu da mão dele. É, meu amigo, que isso, Wallace. Vai jogar de luva também agora, fera? Aí por ali o Wallace botando pela ponta direita com o Nunes brigando, fazendo pivô, conseguiu o passe ali para a esquerdinha. Ele tentou escapulir para Nunes. Tem um 3 contra 3. Aí invasão da jogada pela direita. Vai preparar cruzamento, brecou a jogada, a partida de Jefferson Maranhão, rolou para trás, o Wallace apresentou. Tarta pediu a bola, pode bater para aí. Se deixar, ele bate, preparou o Canudo. A bola subiu e vai pela linha de fundo. Quase chegou o Gama ao quinto gol aí, Dani. Perna canhota, um foguete do Tata. Ela subiu, rapaz, mas passou perto demais. Saiu em tiro de meta, já foi cobrado 4-0 Gama. Um alô para o meu filho Isaac, que treina na Academia de Futebol do Gama. Tá aí, ó, pastor José Kelson Oliveira, viu, Dani? Wesley Maquin também participando com a gente. Muita gente aqui participando, muita gente mesmo. Aí chegando por ali pela esquerda, tem posse de bola a favor do ceilandense. É lateral a favor do ceilandense. Você pode nos seguir nas redes sociais, vtrlivesports.com. Também no Instagram, vocês podem encontrar vtrlivesports. @ Panca Dani é o Instagram do Dani Pança. E eu, Marlon Pet, @ Marlon Pet 82. Manda uma mensagem no direct pra gente. Se quiser bater um papo de futebol. Sempre gosto de discutir esporte, futebol, Fórmula 1. Sem dúvida nenhuma. Basquete, mano. Vôlei. E vou te falar, o trabalho que a VTR Live Sports faz é,
É muito legal, viu? De primeira. Ó, de primeira. E abraça o que é de esporte e o que é de qualidade na capital federal. Você pode ver essa imagem toda que você está tendo aí, essa qualidade técnica perfeita, tudo culpa da VTR Live Esporte. Culpa não, é culpa mérito. Culpa que eu quero dizer é um modo de dizer, Dani. Essa culpa que eu falo assim, a culpa da pessoa te amar é por isso também, é culpado, é. Vamos ser românticos, né? Você entendeu. Não. Aí pra cobrança ali pela direita. Um abraço pro Vitor, que está aqui da VTR Live Esporte, lá vem o comando ali, o lançamento vai ser feito. A bola escapuliu, explodiu, voltou para Nunes, brigou, sobrou, vai pintar o quinto, apontou, atira, sapecou! Bezerrão, já tinha virado, agora tá muito mais, é o quinto do Gama no bate-rebate, deu bobeira a zaga do Ceilandense de novo, sobrou pra Jefferson Maranhão, camisa número 11, marcar o segundo dele na partida, o quinto gol do Gama. É, meu amigo, essa daí não é nem a pá de cal mais não, já a pá de cal já tinha feito há muito tempo, Gama. Pedro Afonso, já cansei de falar. Ei, Dani Pança! Rapaz, mas que passe indecente do Nunes, hein, de letra. Que assistência do Nunes, espetacular para mais um gol do Maranhão. Olha, o Gama fez o quinto, se fizer mais um, assume a liderança. Lá vem Gama descendo, acabou, escapuliu. O jogador tá marcando, o juiz está marcando a falta do jogador ali do Ceilandense. Chamou a atenção. O Gama vai com tudo aí para, se fizer mais um gol, assume a liderança, viu, mano? É, meu amigo. Assume a liderança com saldo de gols, apesar de que o Real hoje meteu 5, né? Se o Gama fizer 6-0, assume a liderança. Assume a liderança com saldo de gols. Manda um alô pra galera de do Piauí aqui, vamos, Gamão. Januário Alves. Paranaguá do Piauí, é isso mesmo? Paranaguá que eu conheço é no Paraná. É, Paranaguá do Piauí. Então é outro Paraná. Tá escrito aqui. Manda um alô pra galera aí, valeu. Januário Alves, lá vem cruzamento na ponta direita. Sobrou por baixo, ele veio pra afastar o perigo. Água. Mandando aqui um abraço para Januário Alves, a galera do Gama torcendo. Valeu, Januário Alves, participando com a gente. Galera, muita gente participando e vem ali alteração. Vem alteração por ali. Vai saindo 11, Daniel, para a entrada do Welton, 17 no Ceilandense. Portanto, vai entrando ali o camisa 17, Welton. Ceilandense. Botando um atacante aí, o técnico do Ceilandense. Lá vem o Gama descendo por ali. Rapaz, que bela jogada do Nunes. O pessoal estava criticando o Nunes na partida passada. Hoje ele já marcou um gol de cabeça e deu uma assistência maravilhosa agora, Dani. É, mano, Pet, você fala muito bem e eu gosto de ser justo. Não dá pra criticar o Nunes não, cara. Tem 3 gols no campeonato, fez um golaço de cabeça hoje e a assistência dele foi qualquer coisa de fantástica. O Gama volta tentando o sexto. Um abraço para o Renan, meu sobrinho lá de Gratel, Ceará. Obrigado. Mandou por aqui a Rosane. Valeu, Rosane. Muita gente participando também. Gama Esportes. É, meu amigo. Muita gente participando por aqui. Lá vem descendo por ali. Já tem gente falando que o Gama tem que jogar contra o Liverpool, já que ele tá invicto desde o ano passado. É uma boa, hein? Paulo Portela. Rapaz, que lota o estádio. Você é doido. Vem pela esquerda, descendo ali por aqui, o Luquinhas. Pode pintar mais um do Gama. Será que vem mais um? Já deixou o primeiro. Deixou o segundo. Ficou ali pedindo por baixo o Jefferson. O Luquinhas deu uma entortada de mané aí, ó. Foi, rapaz. De mané Garrincha mesmo. De mané, Salah e Firmino. É. Desse jeito mesmo. Aquela brecada que o primeiro escapuliu passou mais lotado que o baú da 6, né, Dani? Exatamente. É, rapaz. A galera tá aqui agitando nas redes sociais, muita gente participando. Muita gente mesmo. Fica difícil de ler todas as mensagens, mas um abraço pra todos vocês. Tá aqui, Deguinho vai falando já assim, Dani. Alegama, a galera falando aqui, Alegama. Alegama significa de Alemanha, né? É isso? É, não sei. Com certeza, Alegama é a Alemanha. 5-0. É, rapaz, é porque o uniforme é parecido, tá parecido mesmo. O uniforme da Alemanha é branco. Alegama também, só que a Alemanha naquele 7-1 foi jogou de rubro negro, né? Naquele 7-1. 7-1 vai passando por ali.
A bola vai dominando ali o time do Ceilandense. O Ceilandense já desistiu, tirou o pé do jogo, meu amigo. Cada aquele motivo, assim, eu não quero tomar mais, né? É, mas falta qualidade também. Ainda falta 20 minutos. Quando eu falo, Marlon Pet, que 12 clubes nesse campeonato é muita coisa. Seria o quê, Dani? Passou 8 no máximo. 8 classificaria no... 4 para quadrangular final. Exatamente, cairia 2 e é isso. Vai dar hora para fazer turno e retorno. Classificar para semifinal direto. Um abraço também para a galera que está acompanhando lá nas BAC, que é a BB também. Muita gente nas BAC e na BB. Também lá em Sobradinho. Um abraço aqui para o Vargão do Tubarões do Cerrado, né? O Vargão que joga no Tubarões do Cerrado, jogava, não sei se joga ainda não, né? Muita galera participando, muita gente aqui participando. Ali, ó, o Adriano Rodrigues, Gamão 7-0. Sábado vamos invadir o Chiqueiro. Que isso, Paulo César? Que isso, meu amigo? Ah, é importante lembrar que os ingressos lá são limitados a 1.000. Pelo corpo de bombeiro. Então, lá, se não correr, meu amigo, o negócio vai ser complicado para conseguir, viu? Olha aqui, Daniel, House Fanatics participando aqui, falou: Marlon, falei que o técnico do Gama tem que mexer no time, rodar as peças, pois não perde há muito tempo e tem de variar. Ele pode ter razão, sabe por quê, Dani? Porque vai acostumando os jogadores reservas a também botar a ter ritmo de jogo, né, Dani? Sem dúvida. Mas aproveitar esse momento que o Gama fez o quê? Apenas uma alteração. Bota os dois jogadores aí, cara. Deixa os caras pra descansar pra sábado. Tem Copa do Brasil na meio da semana, na quarta-feira. É, mas é complicado o treinador também chegar e tirar jogadores que estão jogando tão bem. Eu entendo os dois lados dessa moeda aí, Marra. Olha, o Igor Zueiro manda alô pro meu pai, Cláudio do Pastel. Valeu. Cláudio do Pastel. Era o que ia lá na rádio com a gente, né? Exatamente, sangue Cláudio bom. Cláudio do Pastel, muito gente boa, Cláudio do Pastel, rapaz. Gente boa. O Igor Zueiro, muito aqui, rapaz. Não adianta que eu não caia nessa piada não, viu? Entrou aqui o Pouso Avontes, manda alô pra minha tia Paula. A Paula, eu não caio nessa piada, meu amigo. Não adianta, meu querido, não adianta. Eu não vou cair nessa. Fábio Amaral ainda tá pouco, pô. Quer mais, meu amigo? Calma, pera aí, pelo amor de Deus. Muita gente participando com a gente aqui. Neide Cardoso, vamos Mangão, Gamão, Rubens Safadão, aqui é Gamão, P, não posso falar a palavra que você falou, aqui é Gamão, P. Lá vem pela esquerda, descendo por ali o Gama, entregando a rapadura pela ponta canhota para tentar evoluir no comando de ataque, vai tocando lentamente o Gama. Tenta fazer a carga ali para roubar a bola, o Ceilandense acabou ganhando arremesso manual pela ponta direita e entrou camisa número 15 também aí. O Sheldon Júnior, Dani. Exatamente, o Sheldon Júnior já no campo de jogo no Ceilandense. Grande Sheldon Júnior, entrando por ali, o Gama vai tentando brigar por ela. Impressionante o gramado do Gama. Para você que está entrando agora e não sabe o que está acontecendo, porque nós tivemos 1h05 mais ou menos de atraso, arredondando, por conta que o gramado do Gama ficou, do Bezerrão ficou encharcado. Só que agora a bola está rolando lisa, não é qualquer estádio que é assim no Brasil não, hein? Não é mesmo. Absorveu bem o estádio, o gramado. Aqui no Bezerrão, porque também é a Copa da FIFA, né? Sub-20 ajudou. Lá vem pela direita, o chute. E a bola foi pela linha de fundo. A bola foi lá na torcida. A torcida, a galera vai lá ali, a torcida, você vai vendo ali fazendo a festa. É, a galera cantando aí, viu, Dani? Estão fazendo homenagem pra você, Dani. Não, né? Pra mim, não. Vai sair o Balotelli aí, Dani. Exatamente, sai o Balotelli 5, entra o 19, Andrei Alba. Jogador que veio do Real Futebol Clube. O André Alba fez parte da seleção do campeonato do ano passado. É, muita gente valida, Fábio Amaral. Agora eu quero 7, Fábio Amaral pedindo. Paulo Melo, um abraço para o Paulo Melo. Guilherme Trindade, manda um abraço para a galera do Riacho Fundo 2. Um abraço para todo mundo do Riacho Fundo 2. E pelo amor de Deus, faz mais uns dois nesse time horrível do Ceilandense. Coloca o Milton, lá vem descendo o Gama. Luquinhas tentava o passe, faltou perna para o Luquinhas. Luquinhas que foi abençoado hoje, marcou 2 gols, hein, Dani? Exatamente, o Luquinhas está bem. Maranhão fez 2, Nunes fez 1. Ainda tá faltando do Tarta, viu? E o sócio torcedor do Gamão aí, Dani? Sócio torcedor do Gamão, de 20, 40 e 70 reais. Acesse o nosso site www.sociogamão.com.br e se associe ao maior clube de futebol do Centro-Oeste, Marlon. Valeu, você também acompanhando com essa bela transmissão VTR Live Sports.com. Aqui com a gente, também pelo site
oficial da Sociedade Esportiva do Gama, no canal no YouTube oficial, lá vem descendo o Gama ali com a esquerdinha, tentou a fita pra cima do primeiro, dominou, botou pra Luquinhas, abertura, bateu, explodiu, volta pra fazer a cobertura, insiste na jogada, recupera o ceilandense, é o contra-ataque, é pra quebrar a barreira do som em velocidade pela esquerda. Anderson Raimundo tentou brecar a jogada, brigando por ela, chegou, tá por baixo, a galera gostou da raça e aplaude. Acabou com a farra do ceilandense e botou essa bola pela lateral. É lateral foi do ceilandense, que quer pelo menos marcar um gol de honra, né? Por isso que esse time tá invicto, Marlon Pet, há 20 jogos, cara. 5-0. Quase acabando, 30 minutos, segundo tempo. Exatamente. O Tata vem lá do campo ofensivo, vai dar um pique desse aí. Vai sair do Maranhão, é isso mesmo, Marlon? Vai saindo camisa número 7. O Luquinhas, aplaudido. O Luquinhas para a entrada do número 17, que é o David Silva. David Silva também vai entrando aí, então. O time do Gama com a camisa 17. É pela ponta direita por ali. O time do Gama vai recuperar a posse de bola, vai ganhar um arremesso manual. Já brigou por ela, tá por ali também. Entrou ali o Alba, né? O André Alba, que tem nome de craque, o Jordi Alba, mais conhecido como Jordi Alba da Espanha, jogou no Barcelona na lateral esquerda. Bom lateral, hein, Dani? Ótimo lateral, de verdade. De verdade mesmo, o cara é bom. Bom pra caramba. Vem pela ponta esquerda por ali. Você também pode acompanhar o Dani Pança nas redes sociais. Né? É Panca Dani. Panca Dani. Você também pode acompanhar com essa bela transmissão a VTR Live Sport. Que é exatamente VTR Live Sport. Arroba VTR Live Sport. E pode me acompanhar também, arroba MarlonPet82, arroba MarlonPet82. É isso mesmo, você vem agora acompanhando que o Gama vai descendo. Vai passar no vazio, tentou por baixo, era pra chegada ali do André Alba, que desceu pra ele, na verdade era o David Silva. E chegou ali pra escanteio, promotor pra essa bola pela linha de fundo, atento do lance ali, o Elton ali ajudando a zaga do ceilandense. Paulo Henrique vai correndo ali pra fazer a cobrança. Tempo do jogo aí, Marlon. É, meu amigo. Vamos chegando exatamente agora aos 32:50 desse segundo tempo. 32:50 desse segundo tempo. E tem escanteio pro Gama pela esquerda. Vai pra cobrança Paulo Henrique, com aquela pressa de quem tá vencendo por 5-0, Gamão. Autoriza Rodrigo Raposo. Ajeita ali a bola, dá o confere Paulo Henrique. Prepara pra levantar essa bola, vem ali no primeiro poste. Chegou pra afastar o perigo, a bola pingou, brigou por ela. Vem de novo e se atrapalhou todo ali, deu toque de mão. Mas se acerta esse meio, vou ler esse um golaço, Dani. É o Gustavão de novo, rapaz. De novo ele tentou ali, excesso de vontade, furou e a bola bateu na mão dele. O novo regulamento, tocou na mão independentemente de ter ou não intenção. A falta foi marcada, o ceilandês sai pro jogo. Ceilandês sai pro jogo. Vem ali com a bola dominada pela direita. A tentativa do toque vai ser feita por ali. O ceilandense desce, vem com a perna esquerda, domina por ali por baixo o Henrique, dominou pela ponta direita. É para tentar evoluir o ataque do ceilandense, para tentar pelo menos fazer um gol. Bate na bola, inversão da jogada, na ponta esquerda, dominando, entrega na ponta canhota. Chega por baixo para tentar ali o perigo. Mas o Gama se recompõe bem a jogada, quer causar perigo para o Gama, o lançamento vai ser pela direita, a descida pela ponta. Lá vem ali o Sheldon para tentar alguma coisa a favor do ceilandense. Era para tentar alguma coisa, a bola acabou escapulindo, foi longa demais e se perdeu pela linha lateral. É, rapaz, o time como Sobradinho, ceilandense. É mesmo para nós, esses times vão ter muito trabalho pela frente. Não, e foi, né? o que eu tô dizendo, o Gama não fez mais nada além da sua obrigação. O Taguatinga já mostrou virtudes aqui no primeiro jogo. Tanto é que empatou com o Brasiliense e hoje venceu o Lusiânia por 2-1. Ou seja, meu amigo Marlon Pet, esse pessoal precisa melhorar e melhorar bem mesmo, viu? Rapaz, eu tô doido pra ver esse triangular, sabia? Triangular que eu digo esses três jogos. Eu quero ver Real e Gama. Gama e Brasiliense, é claro, que é o clássico. E Real e Brasiliense. Esses três jogos eu quero ver. Boa, Marlon Pet. Quem te viu, quem te vê, inclusive. Esses três jogos eu quero ver. Você pode ter certeza, meu amigo, que o pau vai comer, vai, assim, no bom sentido, né? Dentro de campo dentro vai ser um de bom campo, jogo, né? Dentro de campo. Um bom jogo, vai ser muito divertido, vai ser equilibrado, vai ser três jogaços. São os três melhores times que nós estamos vendo agora, por enquanto, nesse início ainda tem o Capital também, que faz um início de campeonato muito bom.
É, tem falta marcada por ali, falta em cima do camisa meia dúzia do Wagner. Falta a favor do ceilandês, ele tá sentindo ali. Ele não ia fazer esse drama todo, até porque tá perdendo por 5-0, meu amigo. Não é hora do cara é querer fazer cera por aí, né? É, cera não seria melhor para esse momento. É, 22 horas e 43 minutos na área de Brasília. Vamos chegando aos 36 desse segundo tempo. Aqui você acompanhando pelo YouTube, também pelo vtrlivesport.com. Acompanhando pela Sociedade Esportiva do Gama, o canal oficial do Gamão do Povão. É o Campeonato Candango 2020 de futebol, estádio Bezerrão. O ceilandês tenta atacar por ali pela direita. A abertura vai ser feita, vem pedir jogo por ali. O Sheldon, domina. Vai tentar ali, a bola bateu no popô ali do jogador do Gama, do número 17, o David Silva, Dani. Exatamente, a bola bateu ali no costado, saiu em lateral, 5-0 o placar. É, vem ali 5-0 ali o placar, vem pra descida pela direita, vem por baixo ali na ponta direita, lá vem o lançamento, vem pela ponta esquerda, vem pra tentar quebrar a barreira do som. Vem pela ponta direita ali de novo. Lançamento para a esquerda. Dominou. O Tarta. Vem lançamento para Nunes. Para ele tentar marcar o segundo goleiro da partida. Nunes partiu e botou essa bola pela linha de fundo. Mas que bela trama ali. E tem escanteio para o Gama, Dani. Escanteio Gama. Quase, quase deu para o Nunes. Segue Marlon Petty. 5-0 Gama. 5-0 Gama, rapaz. Que bela trama. Toque de bola envolvente do Gama agora. Pegou desguarecida a defesa do ceilandês. Quase deu ruim esse 6-0, rapaz. Olha, nós estamos tendo várias goleadas nesse campeonato. Né? Peraí, foi 3-1 pro Gama contra o Sobradinho, fora de casa no Agostinho Lima. Daqui a pouco eu falo, porque tem escanteio pro Gama. Vem por ali, tentava subir o Nunes, afasta o perigo de cabeça. Depois nós tivemos um 5-0 hoje, mais cedo, Real. E aqui de novo 5-0. Lá vem pro domínio, sobrou, vai pintar mais um a favor do Gama. Falta. O Luizão tá marcando falta aí, tá falando mais nada. Até achei estranho que eu não vi, né? A bandeira levantada e todo mundo parou por ali. É, 37 jogados desse segundo tempo. 5-0 Gama, você que está acompanhando a gente, é isso mesmo, amigo. Não é nenhuma ilusão, não. É 5-0 Gama. Um abraço também pra galera do Placar Esportes, mandando aqui um abraço também pra Michele Prado. A Geraldino Neto. Valeu, Geraldino Neto. Acompanhando a gente por aqui. O João Rafael Oficial, Kelsen Campos, Januário Alves, José Renato Araújo, Anderson Toreto, Thiago Santos. É, meu amigo. Um abraço para todo mundo que está ligado, para o Rodrigo, para o Chico Wilker. Valeu, galera, participando com a gente. Alisson Turquielo, Saulo Machado, Roberto Perales. Muita gente curtindo. Osmod 7. Valeu, muita gente participando com a gente. Um abraço para todo mundo acompanhando nessa transmissão maravilhosa de Gama 5, ceilandês 0. Se manda o ceilandês para tentar alguma coisa ali com o Sheldon. Sheldon Júnior. Dribla, finta pro lado pro outro, sai da ponta pra meia, procura o toque ali para Henrique, tentou a finta para cima do primeiro combatente. David Silva recupera a favor do Gama, mas insiste na jogada ali de novo. Wagner para o ceilandense, tentou chuveirinho dentro da área, sobe a zaga do Gama, corta, sobe para Emerson, xerifão, afastar o perigo. Bate na jogada ali de novo ali o... A tentativa do toque vai ser feita ali com o ceilandense pela esquerda. Lá vem lançamento, vai para fazer o domínio, matou no peito, entregando na jogada ali pela ponta direita. O toque foi feito, o chute. Rapaz, o Sheldon deu o chute ali, tava mal posicionado. O Calaça agora aí, hein, Dani? Tem escanteio. Foi escanteio, a bola saiu porque desviou na defensiva. O ceilandês vai chegando ali para tentar o gol de honra. Tem escanteio, 5-0 Gama. 5-0 Gama. Você vai acompanhando com a gente, participando. Marlon Petty, após esse lance, eu vou me deslocar lá pro campo para fazer o registro final de jogo. E tenho que me antecipar porque o elevador aqui é um caos. É, demora mesmo. Esse elevador aí demora demais, viu, Dani? A culpa é sua, viu, Dani? A culpa... Claro, eu sou governador, secretário de esporte. Você também é maquinista, Dani. A sua culpa é sua. Vai pra cobrança ali pela ponta esquerda. Grande Dani Pança, polivalente Dani Pança. Lá vem pra cobrança aqui do domínio. A tentativa do toque de cabeça. Tentava fechar por ali o Thiago Levi. Foi por ali quase, de quase, hein? Daqui a pouco eu volto, viu? Tá bom, Dani. Meu querido Dani Pança. Vai pra cobrança ali. Do tiro de meta. Calaça.
Já tenta a abertura por ali pela ponta direita. O Gama vem tentando descer por ali. Entrou o Wallace no lugar do Gabriel ainda no início do primeiro tempo. Sentiu o Gabriel, o Wallace tentava a descida. E a bola acabou escapulindo pela lateral esquerda. Chamou atenção ali o Tarta, na verdade. Vai brigar por ali também a esquerdinha. Tenta ali o Wallace fazer o corte de cabeça e consegue. É mais um lateral a favor do Ceilandense pela esquerda. É mais um lateral a favor do Ceilandense pela esquerda. Vem por ali por baixo na tentativa pela ponta direita. Tenta ali o domínio, tentou um lançamento por ali. O toque vai ser feito. Lá vem descendo ali o Gama com o David Silva. Volta para fazer o domínio. A abertura da jogada foi pela ponta. Entrega por ali, saiu da ponta para meia. Procura o toque. Vem para levantar a jogada o Ceilandense para tentar pelo menos um gol de honra. Daqui a pouco tem Dani com as reportagens no gramado. Trazendo para você a opinião dos jogadores, dos técnicos. O Tarta já chega interceptando a jogada a favor do Gama, recuperando a posse de bola, entregando dentro do grande ciclo para a esquerdinha. O domínio vai ser feito por ali na tentativa de encontrar o Alba. Olha a bola ali para a esquerdinha. Esquerdinha domina. Para Andrei Alba. Lance na esquerda. Passa no vazio, querendo receber a jogada por ali. O Paulo Henrique ameaçou o cruzamento. É para o Nunes. Chega para passar o perigo de qualquer maneira por ali. O Índio. A favor do Ceilandense. É um jogo bastante desequilibrado aqui hoje. Você acompanhando pelo VTRLivesport.com, também pelo canal oficial do Gama, Sociedade Esportiva do Gama, no YouTube. Você acompanha também notícias todos os dias do futebol, no Donos da Bola, na Bandeirantes, 1 da tarde. Você pode adicionar aí também VTR Live Sport no Instagram, arroba VTR Live Sport, também arroba Panca Dani, que é o perfil do Dani Pança no Instagram, e arroba MarlonPet82. Esse que fala com você nesse exato momento, que fala com você nesse exato momento. Arroba MarlonPet82. Vem descendo ali o Ceilandense. Vem com a bola dominada por ali por baixo, a tentativa era do Davi. Davi tentava o lançamento, o corte foi feito, o jogo segue muito lento, 5-0 Gama. Gama já começou o início da partida, já eletrizante. E já vem escapulindo por ali. O David Silva tentava escapulindo primeiro, conseguiu. Do segundo, betaram ele. É falta que o gol do Gama pela esquerda. 43 jogados nesse segundo tempo. O Gama vai cozinhando o galo, vai terminando a partida. Não há muito o que fazer, né? Não há muito o que fazer, a galera vai participando com a gente. Júnior Chacu. Macalé mais chato do Bom de Norte. A galera tá aqui, a galera muito engraçada. Eu vou lendo as mensagens aqui, vocês vão tomar cuidado. Vem pela ponta esquerda ali, a tentativa do Paulo Henrique. A bola passou. E a bola acabou se perdendo por ali, pela linha de fundo. Manda um alô aí pra turma do 70%. Valeu. Arthur Caldeira, Barca Furada. Alex Gama DF, ótimo canal, valeu. Luciano Dirceu, muita barca furada. Igor Zueiro participando, Arthur Caldeira, Nunes e Balotelli hoje não fizeram nada, erraram demais. Tá aqui reclamando Kelsen Campos. Só vou no Bezerrão quando liberar a cerveja, Rodrigo Ribeiro. Tá certo, rapaz. É bom estar acompanhando a gente aqui pela Live Sport, né? Pra VTRLivesport.com, também pelo site oficial do Gama. Muita gente participando. Muita gente mesmo. Everaldo Aguiar Gamão, Gabriel Henrique, Leandro Freitas de Melo, Luciano Disseu, Wesley Lacerda. Lá vem o Gama descendo ali com o Nunes. Nunes domina a bola. Olha o lindo toque, bobeou a zaga do Ceilandense. A defesaça do goleiro Pedro Afonso. Quase pinta o sexto. Rapaz, o Gama chega como quer. Chega como quer o Gama pra cima do Ceilandense. O Ceilandense tá completamente perdido em campo. Marlon. Oi. Me ouve aí? Tô escutando. Tô chegando aqui, viu, no campo. Você foi rápido, hein, Dani? É, vim de elevador, meu querido. O elevador já tava aqui já, é? Parabéns, viu, Dani? Parabéns, chegou rápido. Foi a descida mais rápida da sua vida. É, eu peguei o elevador vazio, foi bom. Olha o cruzamento, vem tentativa de cabeça. A bola vai pela linha de fundo. Quase chegou novamente o Gama por ali, fechava de cabeça. Tentava por ali. O Gustavo Henrique, a bola acabou indo pela linha de fundo. Apenas tiro de meta do Ceilandense. Vamos chegando aos 45. Vai terminar a partida aqui no Bezerrão. Exatamente 45 jogados desse segundo tempo. O árbitro da partida, será que o Rodrigo Raposo vai dar acréscimo? Daqui a pouco subiu placa nenhuma, hein?
vai para a cobrança ali, já chega ali no centro do gramado, acho que vai terminar a partida. Rodrigo Raposo, e fim de papo! Com direito a aplausos à torcida do Bezerrão, o Gama sacode, bota a micareganense, uma verdadeira festa aqui no Bezerrão. O jogo começou atrasado, com um minuto, uma hora e alguns minutos, uns cinco minutos arredondando, por conta da chuva muito forte, encharcou o campo. Depois a drenagem do Bezerrão é muito boa, conseguiu absorver tudo. E o Gama venceu por 5 a 0. E o Dani Pança está lá embaixo. Drenagem boa mesmo, viu, Marlon Pet? É, drenagem boa. Que eu vou te falar, não precisou nem. Não, nem encharcou o sapato aqui, meu irmão. Nem encharcou. Vamos pegar aqui entrevistas. Rodrigo Calaça, 5 a 0 Gama, para o YouTube oficial do Gama. Vitória importante lá em cima, lá nossa cabine, nossa câmera. 5 a 0, mais um passo importante. Dessa vez a defesa não tomou gol. Não, é. Passo importante. Importante é que a equipe se portou bem, conseguiu fazer um bom resultado. Respeitamos sempre a equipe adversária. Graças a Deus saímos com a vitória. Parabéns, Rodrigo Calaça. Gama volta a campo no próximo sábado, 3:30 da tarde, contra o Ceilandense, lá em Ceilândia, no estádio Abadião, que lá quando é calor, quando é frio, meu amigo, lá o extremo realmente é sentido. Mas não perde esperando os jogadores do Gama chegarem por aqui. A gente, obviamente, como todos os colegas aqui, a gente respeita, não adentra o gramado. Já volto daqui de baixo. Beleza, mandar um abraço para todo mundo que está participando. Um abraço também aqui para a galera participando aqui, mandando mensagem no direct no Instagram. Um abraço para a Suzy. Um abraço também para Paulo Pelada. Olha só, rapaz, Paulo Pelada. Acho que eu já joguei futebol com esse cara, rapaz. Eu vou até perguntar para ele. Você jogou futebol com Paulo Pelado? Como é que é o negócio aí? Paula Pelada, não é Paulo Pelado não, rapaz. Falando aqui com o Jefferson Maranhão, autor de 2 gols. Nossa cabine lá em cima, TV oficial do Gamão. 5 a 0, resultado importante, mais um para dar moral para os jogos que vem por aí, principalmente o jogo da próxima quarta-feira, Copa do Brasil, né, Maranhão? Ah, é verdade, como a gente sempre fala, né? A gente tem que estar sempre disposto a ganhar, então nosso time entrou isso, essa determinação. Atrasou um pouquinho, a gente atrasou o nosso aquecimento, mas tudo certo, graças a Deus deu tudo certo. Muita chuva, vi que no seu terceiro gol aqui, você usou da velocidade e ainda bem que a bola não parou, né? É verdade, é porque a drenagem já foi melhorando com o tempo. A bola estava grudando, mas depois começou a sair legal. Agradecendo ao Jefferson Maranhão, valeu Maranhão. Vamos passar aqui com o microfone, daqui a pouco ouvindo Tarta aqui no canal oficial do Gamão. Tarta passando pelo nosso microfone. Vem bem no campeonato. Mas é isso aí, cara. A gente tem que manter focado, que ainda tem grandes jogos pela frente aí. Cada jogo vai ser uma decisão pra gente. Além do Gama, a gente teve aí o ano passado o Brasiliense. O Real também entra na briga esse ano? Sim, sim. Tanto o ano passado que ele já vinha na briga também, né? Sempre vem montando uma equipe muito forte. E esse ano não é diferente, né? Mas a gente tá focado no nosso time, que a gente treinando todos os dias, trabalhando certo, firme e forte. A gente vai chegar nessa final do campeonato e trazer mais um título pra esse Gama. Essa torcida do Gama é espetacular. Esperou. Não arredou pé do estádio, compareceu na medida do possível e viu mais uma boa atuação da equipe. Agora 2 jogos difíceis, um fora de casa no próximo sábado contra o Ceilândia e o principal objetivo nesse mês de fevereiro, que é a passagem de fase na Copa do Brasil contra o Brasil de Pelotas. Sim, sim, você vê, né? Debaixo de um grande temporal aí, a nossa torcida sempre vem nos apoiando aí, isso é de suma importância para o nosso time, que aí nos motiva a jogar cada vez mais com força de vontade e, se possível, dar o sangue dentro de campo mesmo. Tem grandes jogos pela frente, né? Sábado contra o Ceilândia e na quarta-feira contra o Brasil de Pelotas. Vai ser decisão nos 2 jogos e, igual eu falei, cada jogo pra gente é uma decisão e a gente tem que buscar a vitória o tempo todo. Quando a bola parada não entra de primeira, propicia o gol como foi a 1 minuto de jogo. Importante da mesma forma, né? Sim, sim. A gente vem treinando, né, durante a semana. E eu ainda falei pro Nunes antes do jogo ali que se tivesse uma bola parada eu ia chutar pro gol. Porque se ela quicasse antes ia atrapalhar o goleiro, né? Acabou que a gente foi feliz ali. Tive uma chance, praticamente um pênalti ali, eu não consegui fazer, mas o importante é o Gama sair vitorioso, é isso que importa. Exatamente, agradecendo o Tarta, encerramos os nossos trabalhos aqui de gramado, estádio Bezerrão, 3ª rodada, o Gama fez 5 a 0, meu amigo Marlon Petty. 5 a 0, 3ª rodada, 100% de aproveitamento, invicto desde o ano passado, o periquito voador, bela jogada. Aqui um abraço também para Jairo Martínez, para o Meg, Marquinhos, Jorge de Palier, Neguinho Drama, Márcio, Jorge Peixoto, Daniel, Breno Menck, Pedro Monteiro, Saulo Menck,
Pablo Miron e o Thiers. Todo mundo que estava no grupo no WhatsApp acompanhando também a transmissão. Que maravilha, muita gente participando, muita gente acompanhando. Você acompanhou a terceira rodada da Série A do Campeonato Candangão 2020. Lembrando que você pode ser sócio-torcedor do Gama, pode acompanhar também VTR Live Sport pelo Instagram, arroba VTR Live Sport pelo Instagram. Pode adicionar também para conversar com o Dani Pança, arroba Panca Dani, e também arroba MarlonPet82. Está aí o Gama sócio-torcedor, um plano maravilhoso para você passar a fazer parte desse clube, para esse clube grandíssimo. Voltar à Série A do Campeonato Brasileiro, lugar onde jamais deveria ter saído. E a gente volta na próxima transmissão. Um abraço para o Vitor da VTR, todo o seu... sua equipe que está aqui com a gente. Um abração para também a Sociedade Esportiva do Gama. Um abração para o Dani Pança. E, obviamente, para você, nosso querido torcedor que nos acompanhou em mais uma dessa jornada. Beleza? A gente volta. E um abração e tenha uma boa noite e uma boa semana.